Salve, galera! Capetas, capetos, lovers and haters! Sejam todos muito, muito bem-vindos. Começa agora mais um episódio do seu canal favorito, aquele canal de música que te trata com carinho, te embala gostosinho e te leva para uma viagem musical na alma, no coração e na mente do artista. E hoje nós temos conosco uma grande artista aqui de Belo Horizonte. Aliás, hoje nós estamos especialmente no estúdio Sonastério, aqui em Belo Horizonte. E uma edição especial, toda a equipe do Amplifica viajou de São Paulo aqui para trazer para você esse conteúdo maravilhoso. E como convidada hoje, uma artista mais do que especial, com muita sensibilidade, com muita profundidade. Ela é cantora, compositora, escritora, instrumentista. Nós vamos conversar hoje com a Fernanda Takai. Olá! Olá! Muito obrigada pelo convite. Imagina, eu que agradeço você estar aqui conosco, é mesmo. Estou muito, muito entusiasmado com essa conversa, mas antes, segura, como é o João Kleber. O João Kleber gosta de falar, segura. Porque eu queria, antes de tudo, convidá-los a nos mandar. Você pode assistir o Amplifica também no, nas plataformas digitais, no Spotify, no Deezer e muitas outras, as que você prefere. E também na plataforma nv99.com.br/amplifica/live. Aliás, lá também você pode nos mandar mensagens de vídeo, mensagens de áudio ou de texto. Porque ao final dessa conversa, ao final do programa, nós vamos ler, ouvir, assistir suas mensagens, responder suas curiosidades ou perguntas, tá certo? Então, abundem-se. Sejam todos muito bem-vindos. Você que está assistindo em casa, você que está no trânsito nos ouvindo, você que está no banheiro fazendo cocô e agora aproveitou para assistir o Amplifica. Abundem-se, aconcheguem-se, que está começando este maravilhoso episódio. Eu vou embalar você nessa viagem musical. Muito boa noite, equipe Amplifica. Salve, Brunão, que veio aí de Varginha fazer os cortes. Nosso jardineiro maravilhoso, cortador de episódios. Salve, senhor diretor. Salve. Hoje com muita tensão e preocupação antes do início, né? É, eu vi você manchando a cueca, quer dizer, suando de nervoso. Isso. E aí você aí do chat que vai falar, nossa, mas tem alguma coisa diferente no vídeo. Sério? Rapaziada, hoje tem alguma coisa diferente, mas tem vamos mesmo. Lá. Ainda bem que esse programa é principalmente áudio, não é mesmo? É verdade. Vambora. É verdade. Não, tá funcionando, o pessoal tá vendo, tá rolando. Mas teve um contratempinho aqui na nossa querida placa. Alô, Neo ID, vai ter que me mandar uma nova, hein, que eu já tô ficando irritado. Mas placa é isso, desculpa nova. Aí. Placa perdão. Nova. Salve, seu Joe. Salve. Saiu como um avestruz do buraco, ergueu sua cabeça e deu seu salve. Salve, Gus, que também está aí, Gus Solares conosco. A Su Sugimori também, que veio de São Paulo. Estamos todos prontos para embarcar nessa viagem. E eu queria dar um recadinho, mais um recadinho antes, desculpe. O Teleton está fazendo 25 anos de campanha, tá certo? O Teleton, que é um projeto da AACD, com apoio do SBT, para ajudar pessoas com deficiência. E nós estamos também apoiando esse ano o Teleton. Então se você começou dia 31/10, vai até acho que dia 4 de novembro, quer fazer sua ajuda, sua doação, tem aqui um QR Code. Vai ter agora nesse segundo. Ah, ó, quer ver? Apareceu? Ah! Pum. Ah, meu Deus do céu. Tá aqui, ó. Opa! Meu Deus do céu. Aqui, ó, o QR Code. Ele é bem consistente aqui, ó. Vou apoiar no violão. Pronto. Tá apoiado o QR Code. Através desse QR Code você pode ajudar o Teleton, que na verdade você está ajudando a AACD, está ajudando muitas pessoas com deficiência que precisam desse teu apoio, do teu carinho, da sua empatia. É isso aí, sem mais delongas. Senhor diretor, algum mais um recado? Que imagina, eu... é só isso mesmo. É isso mesmo? É isso. Nossa, mesmo, que voz gostosa. Opa. Gente, fala mais um pouquinho. Mais um pouquinho. Ah, vamos dormir junto? De novo, Rafael, que saco. Ah, eu não canso. Sem mais delongas, eu quero mais uma vez dar as boas-vindas para você, Fernanda. Muito obrigado mesmo por estar aqui e maravilhoso. Eu quero conversar muito sobre a sua carreira, que é longa, né? Nós temos a mesma, né, a carreira do Angra e Patofu,
30 anos. Começamos juntinhos ali, né? Exatamente. Quando, qual foi a gravadora que vocês assinaram primeiramente? A Cogumelo. Cogumelo. Aqui, que aqui, né? De BH, olha a primeira gravadora independente. Foi super bacana, assim. E ainda existe a Cogumelo? Ué, boa pergunta. Acho que existe, sim. É, tá, eles assinaram Sepultura também. Lançaram muitos... Eles tinham, vamos dizer, um bom olhar para novos talentos, né? Não, acho que os selos continuam lançando, né? Teve essa migração, né? Muito para as plataformas. Uhum. Mas na época foi muito importante a Cogumelo ter, né, colocado o Pato Fu no cast ali, porque a gente não era uma banda de metal. Mas o João Eduardo, né, ele, não só o Pato Fu, tinha o The Fala também, que também não era uma banda de metal. Mas éramos, né, os extraterrestres ali no cast, mas houve uma acolhida muito grande, sabe, por parte da Cogumelo e do público que frequentava a loja. É, curioso para saber o que era o Pato Fu. E se não tivesse a Cogumelo lançado, assim, talvez nosso caminho fosse um pouquinho mais difícil e um pouquinho mais longo, né? Depois, sim, da Cogumelo a gente assinou com a BMG, mas a Cogumelo que deu... Que deu a mão pra gente ali no começo. E tinha algum, vamos dizer, algum compromisso, algum impedimento nessa transição da Cogumelo pra BMG? Olha, eu vou te falar que foi muito bacana, assim, o João e a Paty, né, que estavam lá, que cuidam da Cogumelo, eles entenderam que, na verdade, seria muito importante pro Pato Fu migrar pra um outro selo, que era um selo mais pop mesmo, uhum, e dentro de uma grande gravadora que é... Né? Acho que eles serviram como um trampolim, né? E não teve muita confusão. Teve uns ajustes de contrato, mas foi muito... Vou te falar, não, agradeço assim, o entendimento deles com esse papel de ajudar, sim, a gente no começo e depois soltar a gente para o grande mercado. Foi bem, bem bacana. Foi muito justo, assim, eu acho. Que legal. E você estava dizendo que eles eram loja também? Sim, uma loja aqui na Augusto de Lima. Era um ponto de encontro. Ponto de encontro das pessoas todas que apostavam na cena independente, né? A cena de Minas, você sabe que sempre foi muito forte, né? Sim. E ali no começo dos anos 90, a gente tinha também o Virnalize, que estava junto com a gente. Ah, lembro também. O Skank já vinha, tinha assinado com a Sony, né? Com o selo. Skank mais ou menos da mesma época? É, o Skank é um ou dois anos, acho que mais... Né, mais velho que a gente, mas é a mesma cena. Aliás, o Skank também no começo do Pato Fu, a gente ia com eles no ônibus, a gente abriu alguns shows do Skank, foi bem bacana. Ah, essa parceria. Tem gente até que conheceu a gente, falou, conheci vocês abrindo, né, o show do Skank. Olha só. Mas era curioso, assim, que no início, como o Skank começou com aquele, um som mais, né, um dancehall, reggae e tudo, sim, achavam que o Pato Fu também seria. E vinha o Pato Fu com aquela esquizofrenia, aquela coisa louca, assim. Imprevisível, né? Imprevisível, mas, né, não tinha nem bateria na época, né, era bateria eletrônica, assim. Então, era um trio que a gente fazia, era compacto pra fazer justamente essa abertura de shows. A gente abriu show, muitos shows, assim, de... Que várias legal. Bandas aqui. E o Pato Fu teve um... Como é que... Porque tinha uma outra banda, não é? Que acabou sendo rebatizada de Pato Fu. Teve uma história assim? É que assim, o Pato Fu, ele vem do Sustados por um Gesto. Que era, okay, a banda que o John tinha com o Bob Faria. Tá. Né? Então, quando eu entrei... Eu até cheguei a cantar nessa formação dos Sustados. E era um repertório que era muito do Bob e do John. E quando o Bob saiu, quando o John resolveu reformular, sei lá, o que era o Sustados, ele mudou de nome e virou Pato Fu. Aí entrou o Ricardo, que é o trio original. Então, eu, o Ricardo e o John estamos desde o início, desde ali de 92, né? Depois entrou o Xande, nosso baterista, Xande Tamietti. Entrou um tecladista, o Lulu Camargo. Aí o Xande saiu, o Lulu saiu, entrou o Glauco, que era do Tia Anastácia. Tocou com a gente lembro um tempão. Também. É. Lembro também. Mas assim, o núcleo do início continua até hoje, do Pato Fu. E, nossa, você falou do Tia Anastácia e eu esqueci o que eu ia perguntar. Ah, do nome. Da onde veio o nome Pato Fu? O John, ele sempre conta uma história diferente, né? Cada vez que perguntam, ele fala que foi empadão flamejante, tipo aquela história dos Beatles, né? Mas a real é que veio da tirinha do Garfield, né? Ah. Do gatinho. Ele luta gato full. Quando o carteiro vai deixar a carta lá na casa do John, que é, né, uh-huh, o dono do Garfield,
ele fala, ele arranha o carteiro todo e fala, sai daqui que eu luto gatufu, né? E aí a gente achou interessante ter um nome com uma referência ao Oriente, né? Por causa do, da parte eletrônica que a gente tinha. Tá. Pela minha ascendência oriental também, né? Japonesa. Tá. E era um nome fantasia, assim, que patofu, você escutava no início, você não sabia que som que era. Um patofu vendido na Cogumelo ainda era, causava mais, né, espanto. Curiosidade. Curiosidade total. E assim, porque a gente queria que as pessoas dessem uma chance à música. Que, sim. Ah, vamos ouvir, o que é esse patofu? Né? Legal, então deu certo a ideia do nome, né? Deu. Porque quando gera curiosidade, as pessoas vão, né, atrás. Mas vem desse aí, do Kung Fu de gato. Né, que na verdade a gente mudou para o pato, primeiro por direitos autorais, né, vai que o Jim Davis não gosta, a gente mudou para o pato, que pato é mais desajeitado, assim, a gente se identificou mais com o pato. Legal, é porque um gato... Gato elegante, né? Gato é... Um gato kung fu, você já tem medo, porque o gato bravo é um gato, você sabe, que, né, quando... Você gosta de gato? tem uma gatinha hoje, a Zelda. É que ela é linda, linda, fofinha, bonitinha, mas ela nossa, ela é muito bagunceira. Eu nunca tive eu já tive gatos, é a primeira vez que a gente tá tendo uma gatinha. Tá. E ela faz coisas que os outros gatos não faziam. Os outros gatos eram super tranquilos. E ela é desbravadora, ela sobe em tudo que puder escalar na casa, ela escala. Olha que coisa. É. Mas a sorte dela é que ela é tão bonitinha que a gente vai brigar com ela, olha pra ela e fala assim, ai, Zelda, que sorte que você é tão bonitinha, né? Mas gato tem isso, né? Tipo o gato do Shrek. É bem isso aí. Que você, quando quer... É aquele olhinho, assim. Ela tem uma coisa, assim, que é ela... Quando a gente tira uma foto dela, é outro gato que aparece. Você convive com ela, ela tá ali toda bonitinha. Mas quando você tira uma foto da Zeldinha, ela se transforma. Ela parece aquele olho do gatinho de botas mesmo, sabe? É mesmo? Ela tem um olhar, e ela assim, gosta de foto? Por enquanto tá gostando, porque eu tirei bastante foto já. Ela não reclamou. Eu tenho dois gatos, o padre e o morcego. O padre, ele não gosta de foto. Ele não é, parece que eles, não sei, o gato é um bicho diferente, né? Eles, não sei, eles têm uma conexão assim com a realidade diferente, assim, né? Difícil, misteriosa até. E porque como é que ele sabe, né, o que isso vai fazer com a foto? Você tá ali diante com o celular, não é que ele sabe, mas algo incomoda. Quando a gente mira o celular e fala, ah, vou tirar uma foto. Ele percebe? É? É. Olha, ele já sai assim, ué. É que a Zeldinha é muito nova, sabe? Ela ainda... Por isso também ela tá nessa... Ela tá com explorando 8 meses. Oh, que legal. É, eu tô doido pra ter uma gata também. Aliás, eu queria botar uma gata lá no greenhouse. O Gus. Falando com o Gus Solar, que é o dono, né, do greenhouse. Eu preciso que ele tope o estúdio lá em São Paulo. Muito bom. E você hoje está fazendo o quê? Como é que está a sua rotina? Quais são os shows que você está trabalhando? Então, tem vários shows, né, diferentes na estrada, né? Tem um show que a gente... Inclusive, até falar que a gente está aqui no Sonastério, né? Que você comentou no início. Eu fiz uma live aqui, na época da pandemia ainda, assim. Mas, né, não estava tão... Tão grave, quando mas ainda tava com a Orquestra Ouro Preto, né? Num show que eu tenho com eles, que é Tom Jobim. O Tom da Takai, que a gente faz umas canções menos conhecidas, né? Tem algumas bem conhecidas, outras não. E a gente fez daqui, que foi incrível. Então tem esse show, tem o show do Patofu 30 anos, né? Que tá evoluindo agora, a gente lançou 3 músicas novas. Que a gente vai fazer, inclusive, agora no fim de semana, em São José dos Campos e Bertioga. Tem o Patofu com orquestra também, com essa orquestra, Ouro Preto, que é incrível. A gente gravou recentemente, depois de um giro pelo interior, o concerto do Palácio das Artes, que no ano que vem vai sair nas plataformas, que são as músicas do Patofu aí mais conhecidas, com arranjos escritos só, exclusivamente, né, para essa orquestra. E tem umas coisas bem malucas. Tem até Roto Music de Liquidificar Pum com orquestra, assim, que é uma música que abriu o primeiro álbum do Patofu. Tem essa música também. E tem, que mais? Tem música de brinquedo 2, que o Patofu faz. Também
vez por outra a gente ainda faz esse, mês que vem já tem de novo, né? Então são vários, tem meu show solo, minha carreira Nossa solo. Nossa senhora! Que é, é um show mais pop, né? Nós estamos falando, peraí, eu perdi a conta, são cinco? Ó, show Patofu, grande. 30 anos. É, Patofu de brinquedo. Patofu de brinquedo. Patofu com orquestra. O meu show solo e o meu show Tom Jobim com orquestra. São cinco shows. Cinco shows. E como é que você dá conta, assim, pra memorizar? Então, cada fim de semana, como geralmente muda, né? Eu tenho que estudar de novo. cada fim de semana, antes de viajar, eu dou uma passada, assim. Precisa, mas, né? Mas fica... Tem muita coisa que tá, né? Que você vai tocar e tudo, mas é... Alguns eu toco no show com, né, do Tom Jobim, eu não toco, só canto. Mas no Patofu, no Música de Brinquedo e no Patofu, eu canto. No meu show solo adulto, né, pop, assim, eu também toco. Então tem que dar uma lembrada toda semana um pouquinho. Então, é... Que legal. Mas é bom, deve fazer bem, né, lá pra frente, assim, conseguir manter o cérebro funcionando. Assim. Muito bom, muito bom. Mostra que você tá em plena atividade, tá ótima, né? Tá rodando, sei lá, umas 100 músicas na cabeça, imagina. É mesmo. É. Porque mesmo o show do Patofu, um com orquestra, um de 30 anos, outro de brinquedo, música de brinquedo, são repertórios diferentes. São diferentes. Algumas canções permanecem, mas você pegar a lista dos shows, são shows diferentes, é tudo diferente, roupa diferente, cenário, né? Até a banda muda também, né? Porque a minha banda solo é outra banda, não é? Sim. No início da minha carreira solo, até o John tocava, ele saiu pra tocar comigo, mas a nossa filha, na época era criança, assim, ela tá ficando muito sozinha, aí eu despedi o John, falei, John, não, vou arrumar outro guitarrista, vou montar outra banda. Porque ela ficava muito... Imagina, viajava o Patofu e viajava a gente solo. Ela ficava muito sozinha. Embora minha mãe ficasse com ela. Mas aí ele... E misturava um pouco, sabe? Acho que pro público mesmo. Via a gente tocando lá minha carreira solo. E via o Patofu. Aí ficava aquela... Eu falei, não, vamos fazer assim. Vou fazer outra banda solo. E a gente, né, continua com o Patofu. E mesmo lançando os meus discos solo, você vê que o Patofu nunca parou. Era sempre essa confusão. Tem fim de semana que... Né? É, Patofu tem fim de semana, até que sexta é o meu show, sábado é Patofu, domingo é Patofu com orquestra. Nossa. Ou de brinquedo, é bem maluco. E o produtor, assim, o seu produtor barra empresário, é o mesmo ou você tem também produtores diferentes para esses shows? Não, do Patofu, todos os projetos do Patofu, a gente tem um empresário que é nosso sócio há muito tempo, já quase os 30 anos, há 29, 28 anos, que é o Aloyzer. Então ele cuida do toda a agenda do Patofu. A minha agenda solo é outra pessoa, é a Patrícia Tavares, né? É outro escritório. Mas a gente tem uma confluência da equipe técnica, né? Acaba que a gente... Nossa, isso é bom. Né? Tem um... Pra eles é bom, eles trabalham bastante. Demais, trabalham super bem. Inclusive, a gente tem um super... É verdade. Um super amigo em comum, que é o Rodrigo Silveira. Rodrigo Picanha Silveira, que deve estar assistindo a gente. Sabe, Rodrigão? Eu sou stalker dele, sabia? Você sabe tudo que ele tá fazendo. Tudo. Tudo. É porque assim, a gente se encontra, a gente se tromba tanto. Em tantos projetos, né? Pô, cara, você é meu stalker. Sim, tô atrás de tudo. Pô, o Rodrigo, ele é baterista, né? Sim, maravilhoso. Grande batera. Tem uma... Engenheiro de som. Produtor, ele tem uma empresa que aluga equipamento. O cara da consultoria. Silveira Áudio. Silveira Áudio, yeah. Agora eu vou te falar. A coisa que ele mais gosta de fazer não é isso, né? É picanha. É churrasco. É sério. Às vezes a gente tá assim no fim de semana, assim. Aí tem show sexta, sábado, domingo. Aí ele só quer saber, e aí? Onde que vai ser o churrasco? Assim, ele fica feliz, assim, sabe? Legal. É a coisa. Eu falo assim, Silveira, você tá na picanha, né? Você tá na função errada. Não, mas eu sei, mas eu gosto de fazer as coisas, mas o que eu mais gosto mesmo é fazer churrasco pra equipe depois. E é maravilhoso. Mas é muito bom a gente ter algo que a gente faz exclusivamente por prazer, porque, óbvio, é um privilégio pra nós que fazemos o que amamos. Não é todo mundo que tem essa sorte, né? De fazer o que ama na vida. Como trabalho, mas é bom também ter hobbies e outras atividades, né? É. Quais são as suas? Quando sobra tempo, né? Não, sabe que eu gosto muito de cozinhar. Eu fui melhorando, melhorando. Hoje eu feliz, assim, com a minha cozinha internacional. Cozinha internacional de Fernanda Takai.
Não, sério, inclusive na pandemia, assim, eu cozinharia até mais, porque a gente, como a gente viaja muito, né? Às vezes eu chego em casa, nem tem tudo, tem que sair pra fazer compra, tudo. Mas na pandemia, como a gente ficou quietinho em casa, eu desenvolvi esse meu lado, assim, e o John. Legal. Pode provar. O Dude, que tá aqui acompanhando os bastidores, ele já foi lá em casa provar os vários pratos. Olha, o Richard Neves, que é nosso tecladista, às vezes tá gravando lá em casa também. Aí ele também é minha. Não é cobaia, né? Ele é cobaia, mas tudo bem. Usufrui dos meus dotes culinários, assim. Mas é uma coisa que eu gosto de fazer. Eu gosto de conhecer restaurante novo. É, sou curiosa, vejo muito programa, assim, de viagem e as comidas de cada lugar. E eu fico fazendo a listinha, assim, de... Ah, eu quero ir nesse lugar pra comer esse prato, sabe? Ah, que legal. É uma coisa que eu gosto. Legal. Meu hobby é comer, cozinhar e comer. Eu também adoro comer. Aliás, eu cozinho justamente pra comer, né? Começou com a necessidade, com a urgência, mas... E eu gosto de comer coisa gostosa, né? Então... Mas você come de tudo? De tudo. Descobri recentemente uma intolerância à lactose, mas como de tudo, não deixo de comer pizza nem nada, eu tomo uma lactase e tudo certo. Eu como de tudo também. Eu gosto, assim, quando fala, me chama pra comer, pra jantar ou almoçar, fala assim, ah, você tem alguma restrição? Nenhuma. Me surpreenda. Gosto de experimentar mesmo, assim. Vou em algum lugar, eu falo, qual que é o prato típico que eu quero comer? Eu já comi cada coisa, cara. Olha, imagina, né? Mundo afora. E assim, não porque era gourmet, não. As coisas até esquisitas. Já fui naquelas feiras em Taiwan, que tem uns negócios esquisitos. Que tem um negócio que eu comi, que eu não entendi direito o nome, mas acho que era um pedaço de um inseto. É possível que seja. Mas era empanadinho, dava pra ver. Era que era casulo lá, de bicho pode da ser, seda. Pode assim, ser. É. Alguma coisa que era empanadinho, assim. Enfim, não era... O que acontece? Essas feiras de Taiwan, o cheiro da feira é tão ruim, é ruim mesmo. É uma rua com um tipo de cheiro muito forte e diferente, assim. Então não é um cheiro que aguça o paladar, sabe? Mistura com esgoto, bueiro, aquelas coisas. É. Nossa, tem Taiwan alguns, não conheço. Não tem umas, alguns lugares que tem assim, essa coisa de ser muita gente e tal. Mas, obviamente, no restaurante comi uma coisa que eu me arrependo de ter comido. Barbatana de tubarão, cara. A gente comeu uma vez. Muito forte. Viram? Ah, não, por isso, né? Porque, porra, é uma coisa super anti-ecológica. O cara corta a barbatana, larga o tubarão para nadar sem a barbatana e ele morre. Mas, apresentaram lá, um monte de gente daquilo, eu acabei comendo nada demais. Não vale matar um tubarão por causa daquilo. Cobra. Agora, pior mesmo foi o seguinte. Primeira vez em Taiwan, o cônsul brasileiro foi receber o Angra lá, gostava, não sei se gostava do Angra ou banda brasileira, né? E eles fizeram uma cerimônia e tal. E eles presentearam a gente com uma coisa que parece aquela coisinha japonesa, que é um bolinho triangular envolvido de alga. Ah, onigiri, né? É o onigiri, bolinho aquele de arroz, que era bem triangularzinho. Parece aquilo. E quando você morde, também parece arroz. Mas não é arroz, são vermezinhos. São vermezinhos, então é um bolinho de vermezinho, né? E aquilo é uma coisa que você presenteia como boas-vindas. Então era uma cerimônia, eles entregaram pra gente aquilo e tirando foto e tal. E assim, ninguém da banda quis comer, né? Falei, mas a você, cara, comeu. Mó desfeita isso, cara. Claro, pelo menos um tem que comer, né? É claro. E eu não sou um cara nojento. Outras, você come isso aqui? O cara falou, como? Então eu como também. Né? Bom, aí eu comi. E realmente, era igual o arroz, só que tem dois olhinhos. É igualzinho um arroz, só que vários arrozinhos com dois olhinhos, assim. E beleza. Isso foi uma coisa estranha, assim, que eu já comi também. Bom, teve no México lá, que na verdade estava estragada. Essa não conta, porque aconteceu um acidente no palco. Mas eu não vou entrar nesse papo, porque ele é escatológico. Tá bom. E repetitivo, que você já contou umas 5 vezes. E repetitivo, tem razão. Bom, eu não sei, mas depois eu pesquiso. Você gosta de Xadê, sabe a cantora Xadê? Demais. Eu vi também. Adoro Xadê, adoro Xadê. E tava vendo também, ela é super, super sumida na pandemia, mas ainda, né? Mas aí ela fez um vídeo também com a filha durante a pandemia, que ela também tava cozinhando e ela tava tendo muito prazer em cozinhar pra filha, que a pandemia reaproximou ela da filha, e ela foi lá pra uma fazenda, uma espécie de local retirado e tal. E tava cozinhando também, contou uma coisa aí, eu lembrei que você falou que começou a cozinhar na pandemia. É, eu cozinhava já, mas na pandemia eu fiz um upgrade. Você fez algum curso?
Não, eu fiz só assistir um monte de gente cozinhando, comprando as coisas certas. Uhum. E usando mesmo meu discernimento aí de consumir comida dos outros, assim. Fui fazendo. Eu gosto dos vídeos da Rita Lobo. Ah, ela é demais, não, né? Não é demais? Muito, muito. Porque ela é divertida, ela ensina bem, né? Tem é, muito várias prática. Ideias legais. É. Cozinha prática, né? Cozinha prática, exato. É. Tipo, olha, não tá próximo das pessoas, né? É, muito bom. O site dela também é muito legal. Panelinha. Vocês hoje, como que... Porque assim, você tem 5 shows que também comunicam com públicos diferentes, né? Desde o público mais infantil, público um pouco, vamos dizer... mais, não sei como chamar, o público que gosta de Tom Jobim hoje em dia, um público mais intelectualizado, talvez, não sei. Mas então, assim, tem um perfil diferente do música de brinquedo, né? É, mas eu acho que o público, ele tá se misturando mais, né? Por exemplo, esses shows de Tom Jobim que eu fiz, a gente fez muito em praça pública. E assim, quando você faz numa cidade, né, do interior, assim, convoca meio que todo mundo para ir, e aí você tem a participação de muita gente que talvez... Quando tá lá, vai ouvindo a música, fala, olha, essa música eu conheço. E vai entendendo um pouco, assim, a gente conta... Às vezes eu falo um pouquinho sobre as músicas e o pessoal vai entendendo e lembrando de como o Tom Jobim é fundamental pra música brasileira, né? No Música de Brinquedo, do Patofu. Teoricamente é um show que você fala, ah, é um show pro repertório mais infantil. Mas vai muita gente sem criança. Vai muita gente fala assim, ó, no final, quando acaba o show, fala assim, ó, vim... Ela fala, ah, você veio trazer alguém? Não, eu vim sozinho, eu vim assistir, porque eu fiquei curioso de ver a banda tocando com as miniaturas, né? Com os brinquedinhos de plástico e tudo. É, e as músicas, que são músicas pop, né? Do rock brasileiro, músicas de fora também, mas que todo mundo tem uma memória muito forte delas. Então, assim, eu acho que até o meu show, esse meu show desse disco aqui... Esse disco foi lançado na pandemia, bem no começo dela. E foi um disco que foi John que fez, tocou todos os instrumentos, a gente fez lá em casa, no estúdio que a gente tem. Então, assim, às vezes as pessoas vão ver esse show, mas já assistiram Música de Brinquedo, já assistiram o Tom Jobim também. Entendi. Conhece o Patofu de outro tempo, assim. Então, acho que é legal. A banda velha, né? Com 30 anos, a gente vai misturando. Vai tendo os filhos dos fãs, né? Que vão aparecendo também. É bonitinho. Vi uma coisa, você fazendo hoje uma coisa, deixa eu ver também. É que eu dei a dica, assim. Como é? Dica pra você que, né, não tá com espelho no estúdio, você leva um CDzinho que sai e você olha assim, você tira os CDs. Deixa eu ver se tá ok. Legal. Nossa, muito legal a arte. Quem fez? Essa aí, as ilustrações são do Renato Larini, um artista lá de São Paulo, muito bacana, que tem um espaço incrível lá, o Espaço Zebra, junto com a Nelly Pereira. E o projeto gráfico é da Ardi Design, que é aqui de BH. Ah, que legal. É, a gente trabalha muito com né, o pessoal todo daqui, de Minas, assim, também. Olha, antes do Patofu, como foi a sua trajetória? Eu acho que assim, eu sempre fui fã de música, né? E gostava de música desde muito pequena. Mas eu nunca pensei em ter uma carreira, assim, profissional, sabe? Olha. Eu achava que isso era pra gente que tinha família da música já, que alguém já era, né? Um pai, mãe ou tio, sei lá, que já tinha trilhado alguma carreira na música. E eu, na verdade, assim, na escola... Tive banda de colégio e tudo mais, mas eu gostava muito da área de comunicação. Eu queria ser jornalista. Olha. Eu entrei na faculdade, né, em comunicação, quando eu preenchi a fichinha lá, preenchi para fazer jornalismo. Mas lá na UFMG, na Fafiche, você entra, faz uns 2 primeiros anos ali, né, com as matérias fundamentais da área de comunicação, depois você vai para a sua. Quem é publicidade é publicidade, quem é, né, jornalismo é RTV e relações públicas. Aí eu fui fazer umas matérias de RP. E eu gostei muito dos professores, gostei muito do marketing empresarial, da comunicação de grandes corporações, sabe? Era uma área que eu não sabia que existia, porque, sabe? Legal. Só quando eu entrei e comecei a entender um pouquinho mais desse lado, aí eu acabei mudando, né? Lá fiz, me formei em relações públicas. Olha. Essa área da comunicação sempre me interessou demais, assim. E eu tinha banda, continuava com a banda, né? Nessa época você tinha... Eu tinha banda era minha banda de colégio
né, continuou um pouquinho ali durante a faculdade. Qual era o nome? Datavênia. Ah, Datavênia. Era Datavênia. No a final, Datavênia é uma no banda final. Que ninguém... Desculpa, te interromper. O Datavênia, a gente não consegue ver um vídeo no Spotify, alguma coisa dele. Não. Não? Eu não, ainda bem. Não, a banda era boa. Eu acredito. Eu cheguei a gravar, a gente chegou a gravar umas demos, assim. Sabe aquelas demos que eram carésimas? Nossa, não fita de rolo. É, tinha que comprar a fitinha, tinha, né? Você gastava todo o seu gastei meu primeiro salário lá de estagiária lá pra comprar umas fitas pra gravar e tudo. Sim. E era muito caro, né? Os estúdios eram caros. Caríssimo. Né? Era um luxo você gravar, mas aí todo mundo colaborava, a gente gravava. Então tem umas fitas demo escondidas. Olha só. E algumas músicas da época do Datavênia, depois o Patofu chegou a gravar, né? Ah, legal. O John ele me ajudou, assim, algumas músicas, elas tinham já o jeitão delas, mas o John, junto comigo, a gente reescreveu alguma parte das letras, assim, deu uma melhoradinha. Tá. E acabei gravando no Patofu. Mas foi uma banda que foi interessante, porque tem muita gente que, né, os meus amigos de BH, né, que eu moro aqui há muito tempo, o pessoal fala, essa banda lá do colégio, ou a banda que eu vi vocês tocando num festival. Olha só. Né, não sei onde, vocês continuaram, você continuou aí. Como, né, era a cara, assim, comparando com o Patufu, como que você quer? Ué. Porque o Patufu começou um trio, bateria eletrônica, né? Não, o era o Datavênia, como que era? Então, o Datavênia, no início, assim, nós não tinha nem esse nome, era um outro nome, Aflitos. Ah, é? Mas era mesmo pessoal, só mudou de nome depois. A gente botou um nome inteligente, né? Datavênia é um nome inteligente. Sim, né? Dá licença que eu quero falar, né? E não tinha nenhum advogado, né, na banda. Tinha baixo, guitarra, bateria, um tecladinho que às vezes eu fazia. E a gente tinha um repertório com algumas músicas próprias e... Tinha Xadê, tinha Eurythmics, aí só. Tinha Eric Clapton, tinha Pink Floyd, era uma misturinha assim, esse pop mais fofinho, cult, assim, uh-huh. eu The Cure tocava. Ah, que legal. E tinha uma parte, né, que era mais do pessoal que gostava mais do rock mesmo, né, que aí vinha o Pink Floyd, vinha o Eric Clapton. Uh-huh. E a sua voz, ela é muito característica, né? Não tem como a gente ouvir um pedacinho e não saber que a Fernanda que tá cantando. Na época já era assim ou você cantava mais? Não, acho que eu já cantava assim. É? É, eu já tinha esse mesmo registro, assim. E você já desafinou alguma vez na vida? Ah, já. pra caramba. Isso aí, sabe uma coisa que a gente aprendeu? Você deve ter passado por isso, né? No início de carreira. Até por a gente não ter equipe técnica do jeito que a gente tem hoje, né? Uhum. Então, assim, você sabe o conforto que é você ter um povo que trabalha com você e te conhece. Sim. E que tira do equipamento o melhor possível. Sim. Então, a monitoração pra gente, né? Principalmente pra quem toca também, mas pra quem canta, você se ouvir. Por isso que eu tô de fone aqui, ó, também. É. Que é importante você se ouvir bem, né? Sim. No início de carreira... Não tinha direito, então assim, eu canto baixo, então às vezes eu tava tocando e não me ouvia perfeitamente bem, claro que eu desafinava. Eu acho que com o passar do tempo, além de eu aprender a cantar melhor, uhum. né, você, né, a gente vai se conhecendo também. Sim. A monitoração melhorou demais, né? Olha só. Eu acho que eu fui uma das primeiras cantoras a usar in-ear aqui no Brasil. É mesmo? É, quando saiu um, eu lembro que comecei a pesquisar, eu gosto muito da Suzane Vega, né? Ah, também gosto. Uhum. E aí eu a Katie Lang, sabe? Essas cantoras, eu olhava assim, o pessoal falando, a gente começou a usar uns monitores. Principalmente a Katie Lang, eu lembro ela falando assim, comecei a usar um monitor de ouvido, não sei o quê. Aí eu falei, vou procurar esse negócio. Aí descobri, tinha uma cantora aqui, a Lillian, cantava no GB6, que é a banda que o Xande tocava, o nosso baterista. Ela tinha comprado um Garwood. Foi um dos primeiros monitores de ouvido que vieram. Aí ela não se adaptou e ela me vendeu esse. Olha. E aí, quando eu comecei a cantar com o negócio, eu falei, gente, olha isso, a diferença que faz. Né? Aí eu me ouvia nas gravações, eu falava, monitoração. Então, assim, às vezes eu vejo as pessoas falando, porque fulano não é afinado, fulano não é afinado. É monitoração. É mal assessorado, às vezes. É, ou não tem uma equipe técnica, ou não tem equipamento, ou não, sabe, não entendeu ainda isso. Quando você entende isso, você faz o possível para sempre estar se escutando bem. Sim. Né? Isso aí, pode faltar tudo, mas você tem que se ouvir bem, né? É. Muito legal. Você falou Suzane Vega. Pô, a gente podia fazer My Name is Luca, hein? Você lembra? Pô, eu posso até tentar lembrar. Lembra um pedacinho, vai. Nossa.
Eu vou ver se eu acho aqui os acordes, aí eu toco pra você. Nossa, faz tempo que eu não toco isso aí, viu? Até toquei mesmo? Já na vida. Mas não tem problema a gente lembrando aqui e tomando o tempo deles. A gente ensaia ao vivo. É. É. Aí o Bruno, ele vai fazer o corte do melhor momento, tá bom, Bruno? Pega aí. Coloca a nossa convidada aí. Eu não lembro mais. Lençóis. My name is Luca. I live on the second floor. I live upstairs from you. I guess that you have seen me before. Mas pega aí. Pô, gente. Aqui pra você, ó. Pô, já tô com um monte de música minha. Mas ó, é isso aí. Tava quase certo até agora. Pô, eu treinei um monte de música minha, eu vou no programa, o cara me fala pra tocar My Name is Luca. Tá ótimo já. Não, já foi. Só esse pedacinho. Pronto, que já você foi, tocou, tá você bom. Já matou minha vontade. Então pronto, só porque isso, quando só um você pedacinho. Falou Suzane Vega, eu queria ver na sua voz. É. Que tem essa doçura, tem essa coisa, fica perfeito mesmo. Mas viu, então já foi, né, gente? Beleza. Não, tudo tá bem, é porque a gente, eu não quero te expor. Mas tava lindo. Mas então, eu cheguei a tocar essa música, mas eu, é, né, na época... Você sabia. Tipo, é claro. Não, eu sei, mas aqui na frente todo mundo, assim... Eu repente... queria ouvir porque essa música é linda. E parece que é uma história real. Ah, sim. Então, nem é uma história bonita, né? É uma criança que sofria abuso da família, tudo. E não é a própria Suzane Vega morava no prédio. É. Dessa criança. A Suzane Vega tem essa coisa das canções, ela escrever pequenas crônicas, né? Da vida dela. Então tem uma música que ela fala sobre a lua de mel dela. Tem uma música de uma visita a Portugal que ela fez. Então, assim, isso é interessante. A gente tenta fazer isso também, né? Mas ela faz isso com maestria. Ela foi uma das grandes incentivadoras, assim, de ver uma mulher escrevendo, compondo, tocando, né? Pra você. Pra mim. Que legal, cara. Faz todo sentido agora. Aliás, você também é, nós falamos aqui no começo, escritora. Né? Escreve crônicas, escreve livro infantil, quer dizer, tem uma experiência já, né? Então, quer dizer, ela realmente, talvez a Suzane te deu essa empurrada pra... Eu ali, adolescente, quando eu comprei um vinil da Suzane Vega e vi que as músicas eram ali dela, né, todas, quase, todas dela ali, e o jeito que ela escrevia, eu falei, nossa, olha que legal, porque esse mundo de banda sempre foi muito masculino, né? Sim. Então, assim, a Suzane Vega, a Rita Lee, né? Que legal. Recentemente eu fiz uma música com a Virginie do Metrô. As mulheres das bandas... Eu fui assistir um show quando era criança. Do Metrô? É. Aí. Lá em São Paulo. Então. Tinha raio laser e tudo. Eu acho que quando as meninas se veem, né, representadas... Sim. A abrir essa porta, assim, falou, gente, é possível, eu posso ter banda também, posso compor, posso cantar, tocar, né? E até hoje em dia, assim, apesar da gente ter mais mulheres, né, em bandas e, né, como protagonistas, tudo, né, ainda é importante, né? Depois, sim, quando termina show, assim, sempre vem uma jovem, assim, falando, ah, eu tô começando a tocar violão, tudo. Que legal, isso é muito importante. Aliás, hoje eu vejo que as mulheres, as meninas, a nova geração de mulheres, né? Elas são mais confiantes, eu acho, sabe? Metem mais a cara e isso é bom, né? Isso é uma coisa que eu acho que você, né? Nossa geração, mas tipo, você como mulher, inspirou e a gente pôde já causar essa transformação, né? Mas paradigma. Faz toda a diferença. A banda que eu mais ouvi, assim, quando era, né, novinha e que devia ter 11 para 12 anos, quando surgiu, tinha duas vocalistas, que era Blitz. Ah, sim. Né? A Márcia e a Fernanda. Eu falei, gente, olha que legal, as meninas na banda, né? Então, a visão da representatividade, ela é importante demais, né? Então, sim. Isso é sempre. Eu sempre me lembro disso quando eu estou fazendo alguma coisa, que eu tenho que ter essa responsabilidade, eu tenho que ter esse papel também, né? Uhum. De ocupar os espaços. Você comentou que eu escrevo livros, assim. Quando eu recebi o convite para assumir uma coluna num jornal inicialmente aqui de BH, o estado de Minas, eles estavam buscando um perfil de colunista que fosse diferente do que havia, que eram homens mais velhos, né? Ah, tá. Então, eu fiquei muito na dúvida. Eu falei, será que eu vou conseguir fazer isso? Né? Escrever toda semana uma coluna? Mas aí eu pensei, eu tenho que fazer.
Porque assim, se eu não aceitar, provavelmente ou eles podem procurar outra pessoa, mas se eles desistirem dessa ideia e chamar outro homem, né? Tipo assim, não, deixa eu ser essa mulher, né? Sim. E aí eu fui aprendendo também no início. É legal contar, porque o Fernando Brant, ele era um dos colunistas. Olha, também. Mas você teve contato? E eu, ele sempre, a gente falava muito por e-mail, e eu perguntei pra ele, Fernando, eles estão me chamando pra começar a escrever aqui, né, no jornal, o que que você acha? E ele falou, escreve, bobo, pode ser aquela coisa bem mineira, assim, não, escreve, o que que é isso? Olha, também quando eu comecei, eu tinha dúvida, olha que eu tô não sei quantos anos já escrevendo. Ah, que legal. Você vai ver, você vai encontrar com naturalidade aí um caminho, pode começar a escrever tudo. Aí eu comecei, fiquei 6 anos escrevendo. Olha, toda semana. Com shows e tudo. Meu, o John ficava chocado. Mole. Não, ele ficava chocado. Ele falou assim, Fernanda, você tem que entregar a coluna, né? Eu sempre entregava um dia antes, né? Certo. E aí eu até comprei, eu lembro que saiu aqueles... Sabe os primeiros computadorzinhos, assim, bem pequenininhos, tipo... Era Acer One, sei lá. Acho que sim, era. Sim. Aspire. One, sei lá. Era um bem pequenininho, assim. Tá. Eu chamava de computinho. E aí eu levava ele em todo lugar, assim. Às vezes eu tava no aeroporto, aí eu botava um fone, botava um negócio baixinho, uma música pra sair aquele som do aeroporto, assim. E ficava escrevendo minha coluna. Aí entrava no avião ou no ônibus, escrevendo a coluna. Ou às vezes eu chegava em casa, tava cansada, eu falava, vou dar uma descansadinha, vou escrever. Faltava, tipo, sei lá, 2 horas pra entregar o texto e não tinha dado ideia. Aí o John falou, não acredito que você vai começar a escrever o texto agora. Aí eu ali escrevia. Você vai é o exercício, né? Sim. Então eu fui treinando, assim. Eu nunca deixei coluna na gaveta. Eu sempre escrevia, toda semana escrevia a coluna fresquinha. Mesmo que fosse uma... Lembrasse algum episódio de, né, do passado, mas eu fazia questão de escrever ali na semana. E aí, dessas colunas, começaram a surgir os livros. Os dois primeiros livros foram compilados dessas colunas que... Né, as crônicas. Contos e crônicas que quem não era daqui não conseguia acessar na época. Né? Não tinha essa internet que você acha tudo, né? Uhum. E aí depois escrevi 2 infantis. Então foi... Mas foi a minha visibilidade na música que me fez ser convidada a escrever. Com Sim. certeza, né? A visibilidade e, obviamente, a competência, porque tem vários músicos com visibilidade, mas eles sabiam que você tinha essa. Você tem uma formação no jornalismo, tem toda uma consistência, né? Eu acho que eu comecei a escrever uns textos para revistas antes, sabe? Assim. Eu tinha feito um texto para Pais e Filhos. Ah, que legal. Você já era mãe nesse texto? Nesse texto eu já era. Bem recente. Depois eu escrevi até pra Globo Rural. Você vê, assim, comecei a escrever pra uns negócios, pra umas revistas mais... Nada, assim, nada a ver uma com a outra. E aí os editores daqui, o João Paulo Cunha, que era um dos editores aqui do jornal, ele falou, nossa, você escreve sobre qualquer assunto, você devia escrever pro jornal. Aí que ele começou, né, me incentivar, e eu fui fazer essa minha pesquisa aí, o Fernando Brant. Falou, não, vai, assume aí. Então, mas foi isso. Assim, essas primeiras colunas para revistas viraram as colunas semanais do jornal. Que legal, nossa senhora. Que bom que as oportunidades, elas se abrem também. Essa coisa da oportunidade, né? Sorte ou vamos dizer, competência, né? Mistura, né? Mistura um pouco mais. Acho que é. Mistura das duas coisas, né? A sorte não dura para sempre, né? Assim, você tem uma sorte que vai te colocar em alguns lugares importantes, né, durante a sua carreira, mas você, como a gente tem carreira há 30 anos, não é só sorte, né? Verdade. Isso é a gente trabalhar muito. Tem uma máxima da Oprah Winfrey, que ela fala assim, a sorte é você estar pronto quando a oportunidade bater na sua porta. Então. Porque a oportunidade, ela fica batendo, só que nem sempre você tá pronto. Que nem você poderia ter falado, ai, não me sinto pronta, acho que não vou fazer. Uhum, não é? Mas você estava pronta. Pois então, é. Então essa foi a sua grande sorte. Você falou, nossa, eu tô pronta, né? Então, acho que eu fui ficar nas colunas, eu me lembro bem esse negócio de escrever e falar, nossa, acho que vinha, o e-mail vinha publicado, sabe? Eu falei, nossa, eu vou receber tanta reclamação dessa coluna. Sério, eu ficava com medo. Não, mas aí chegava, ai, não, gostei. E as pessoas são muito sinceras, né? Na época não tinha nem rede social do jeito que tinha agora.
Mas era uma sinceridade, assim, cruel, porque nas redes sociais as pessoas hoje falam tudo e não estão nem aí com seus sentimentos, né? Tipo assim, quanto menos embasamento, mais língua solta. Nossa, e aí chegavam uns e-mails e as pessoas falavam: olha, eu nem escuto a sua música. Não escuto sua música, mas eu tenho que reconhecer que eu gosto de ler essas colunas. Ah, que legal. Isso é o maior elogio, né? Não, e aí a pessoa fala: e por causa das suas colunas, agora eu tô até querendo ouvir mais as suas músicas. Olha isso. Olha só, que você fez. Eu fiz um outro caminho. Cross-media, né? Então. Aí eu falei: puxa, que bom que eu aceitei isso, né? Esse espaço se abriu, né? Então, eu acho que hoje você é essa artista. Aliás, eu falei aqui, primeira coisa, artista, né? Porque essa artista que atua em diferentes, com diferentes tentáculos na comunicação, né? Com criança, com uma coisa Tom Jobim. Você fez também uma homenagem à Nara Leão ou foi junto com a história do Tom Jobim? Não, a Nara foi antes, né? Foi antes. Também, foi há 15 anos, né? Na verdade, essa carreira solo, há 15 anos, ela corre junto com o Patofu, né? O primeiro disco foi dedicado à Nara. Que legal, né? E era um disco assim, que era... Vamos fazer um disco. O Nelson Motta, que ele falava... Quando eu via o Patofu e me via, ele falava assim: eu sempre me lembro da Nara, da minha amiga Nara. Sim, que legal. Falei: vamos fazer um disco pra Nara? Eu falei a primeira coisa, falei: Nelson, esquece isso. O vocalista fazendo disco solo é a senha pra banda acabar, né? Ele falou assim... Os caras ficam putos. Não, é da briga, tudo. A gente tem vários... Né, vários casos, assim, a regra geralmente é essa, né? É. Aí ele falou: não, faz um disco. Você faz um disco e aí, vê o que acontece, tudo. Aí eu falei: vou fazer. Aí fui fazendo um disco, o John produziu, o Lulu Camargo, que era o tecladista do Patofu na época. Foi um disco que foi feito só por nós três, assim. E a gente pegou, na carreira da Nara, assim, vários momentos, né, dela, não só momentos da Bossa Nova, mas do Samba de Morro, de Roberto Carlos e os compositores ali do Nordeste, que ela lançou, né, vários autores novos ali. E fizemos o disco, e o disco vendeu disco de ouro, na época que já era difícil, né, assim, fiz muito show. Uau, que legal. Deu muito certo. E aí... Como você não fala assim, não, então não vou fazer, né, não vou dar prosseguimento a isso. E uma coisa que ficou pra mim, que tava perigoso, eu achava assim, falei: como o Patofu vai passar por esse brilho desse disco, desse momento solo aqui, como que a gente vai existir, né, junto? Que eu não sabia que era possível. Aí a gente fez uma música de brinquedo. Aí o Música de Brinquedo, disco de ouro, turnê gigante, ganhou o Grammy Latino, sabe assim? Nossa, que legal. Aí eu falei: nossa, olha que bom. Eu fui pra um lugar e o Patofu voltou de novo, assim, né? A gente já tinha disco de ouro com outras produções, mas a minha carreira solo, né, foi beleza, mas aí a banda também foi. Eu falei: nossa, isso equilibrou. Que bom. De um jeito que era o que eu precisava, assim, eu acho, né? Todos nós ali. Sim. E aí eu entendi que dava pra fazer carreira solo e manter a banda, né? Ah, que bom. E assim, faz. Então, é nesses. E o pessoal da banda também estão numa boa, entenderam que uma coisa acaba beneficiando a outra quando, vamos dizer, pensada, né? No teu caso, arquitetada, né? Para essa harmonização, né? Vamos dizer, como um complemento. Mas eu acho que tem que ter justamente esse cuidado, né? Assim, primeiro que eu nunca fiz uma agenda assim, que era só. Bloqueei minha agenda, só faço o meu show solo. Nunca. Sim. Sempre foi aberto, né? Até hoje é assim. As agendas ficam abertas e os eventos vão sendo marcados. E na própria banda, o John foi produzir, outras pessoas também, né? Fazendo coisas, trilhas para cinema, para teatro. O Ricardo, que é nosso baixista, tinha uma banda de Elvis, que ele adora Elvis, sabe? E gravou disco solo também. Ou seja, todo mundo teve os seus outros projetos solo. E tem. Sim. Até hoje, né? Eu acho que complementa muito. Por exemplo, hoje meu projeto solo é aqui, o Amplifica. Projeto solo, assim, é um trabalho paralelo, você tem que se dedicar, claro. E tal, né? E super, super, eu acho que complementa o Angra no sentido de refresca a cabeça, sabe? Eu conheço coisas novas, existe esse intercâmbio. Também acaba levando, né, um pouco para um público diferente o que é um roqueiro, a personalidade de um roqueiro e tal. Então, eu acho que no fim ajuda, né? Você não pode, tipo, a escolha, essa escolha de Sofia, falar: ah, não, vou para cá, vou para lá.
Eu acho que é desnecessária. O ideal seria realmente criar essa relação de complementaridade, né? É, acho que quando é feito desse jeito, traz segurança, né? Uhum. Acho que até os fãs mesmo, acho que do Patufu, ficaram inseguros no início, sabe? Os fãs que falassem, não, eu gosto do Patufu, não gosto dessa carreira solo, sabe? Sim. Mas eu sempre falei, gente, não é isso, assim, não tô competindo, assim. Eu acho que quem, às vezes, vai me ver solo, né, vai ver um Tom Jobim pra eu cantando, fala assim, nossa, é a cantora daquela banda, do Patufu, que eu nunca ouvi direito, vou ouvir também, sabe? Legal, né? Eu acho que, assim, claro que eu sou muito conhecida por ser vocalista do Patufu. Né? Uhum. Mas a gente abriu outra frente. E as minhas equipes, os meus empresários, os meus colegas músicos, assim, todos têm essa segurança de saber que eu não tô. Eu quero fazer as duas coisas da forma mais legal possível e da forma mais competente possível, sabe? Eu não vou. Ah, agora eu vou fazer mais ou menos. Não, tem que fazer direitinho. Então tem que ter saúde, né, também. Sim. E como é? Administrar o tempo também, direitinho. Inteligência emocional, né? Pra também lidar com. Quanto mais coisa você faz, mais estresse tem, não porque. Porque é normal, né? Sim. Quanto mais cabo a gente liga, mais chance de dar errado, né? Como hoje no começo a gente teve um probleminha técnico, né? Vou te pedir para tocar uma música. Qualquer música que você quiser. Minha? Ou dos outros? Qualquer? Assim? Qualquer uma. Aquela que você fala assim. Você vai tocar comigo? Não, se você quiser eu toco. Vamos tocar? Vamos tocar uma do Patufu, então. Então vamos. Em homenagem a essa banda aí que eu tô há 30 anos. Boa. Né? Vamos ver. É uma música minha e do John. Uhum. A gente tem várias composições juntos aí. Vamos ver se fazer Perdendo Dentes, pode ser? Perdendo Dentes. Pode ser, super. Pode ser, pode ser aí, gente. Pessoal. Pergunta aí pra você, pessoal, se pode ser. Vamos ver. A gente precisa afinar de novo aqui? Ah, é conferir? Bom, né? Vamos é conferir. Bom porque lá fora tá frio aqui. Tá gente, lá fora. Sabe quantos 10 graus? 10 graus. Desculpa, eu dei um spoiler. Você é ia isso perguntar. Aí, não, mas foi você falou. Foi isso aí. Tá bem friozinho. Já até tirei a blusa. Não, essa luz aqui. Ela também mexeu. Também esquenta, né? É no show, quando desafina assim, tem que afinar na hora, assim, dura a eternidade, né? Essa afinação. É muito constrangedor, né? É, mas tem que. Nossa, eu fico tão nervoso. Aliás, eu fico. Você sabe que meu maior desafio, nem na música, pra tocar guitarra, pra tudo, pra ensaiar, pra gravar, é a ansiedade. Uma ansiedade, um negócio assim. E quando. Imagina, tem que afinar, tipo assim, tá... você vai fazer aquela parte de violão. Legal, aí você faz assim, legal, já tô pronto, né? Tá tudo rolando. Aí você dá aquele. Você fala, ai meu Deus, tem que afinar just aqui na frente de todo mundo. Aí eu fico, meu, eu esqueço como afina. Simplesmente. Eu não consigo nem ouvir. Não, é que a gente fica querendo afinar rápido e aí fala, não, tá bom assim mesmo. Aí vai tocar, não tá bom. Já tá no meio da música, não dá pra parar. Tá bom, mais. E depois. E hoje em dia que é tudo gravado, né? É. E aí às vezes eu tô tocando e o meu diretor tá bem ali, ó, aquele maravilhoso ali. Ele fica tipo assim, afinação. Você vai ficando só assim, tipo, eu fico, muito obrigado, estou no meio da música, não dá mais tempo. Minha defesa, nos primeiros 2, 3 programas, eu fazia isso. Agora com 78, que tá hoje, a gente tá um pouco mais lembra. Stealth. Entendeu? Tá bom. Você já fica esperando o corte. Rafa toca desafinado pela 100ª vez. Então vamos lá aí, vamos ver. Deixa eu limpar o óculos. Tá bom. Não é a melhor maneira, porque pode riscar, né? Mas... quem usa óculos riscado, né? Não tem jeito. Verdade. Só no primeiro mês, talvez. Pois é. Você usa óculos? Você tá de lente? Tô de lente. É? É lente pra descartável? Pra longe, é pra miopia. É. É? Você troca todo dia? Não. Não? Não, porque eu não fico com ela direto, eu tiro. Eu tiro ela. Não, eu digo, você tira todo dia? Sim. Pra dormir? Não, eu uso muito óculos. Ah, tá. Na vida normal. Na vida real. Na vida real. Mas quando você vai fazer é que eu sou só míope, sabe?
Tá. De perto eu enxergo super bem, assim. Ah, tá, eu não enxergo nada de perto. Putz. Mas tá tudo muito bom, tá tudo muito bem, bem. Mas vamos lá, vamos tocar a música. Vamos. Achou ela aí? Achei. Onde Achei. Você achou? Cifra Club! Obrigado pela deixa. Olha aqui, ó. Pum, peguei a bola aqui, ó, no joelho. Cifra Club, meus grandes amigos do Cifra Club, que inclusive é aqui de Belo Horizonte. Veja aí se está no tom certo aí. Eu vou tocar em ré. Tá certo. Ótimo. Muito bem. Pronto? Super. Senhor Rafael. Sim, senhora. Adiantou acender cigarro, falar palavrão, perder a razão. Eu quis ser eu mesmo, eu quis ser alguém, mas sou como os outros que não são ninguém. Acho que eu fico mesmo diferente quando falo tudo o que penso realmente. Mostro a todo mundo que eu não sei quem sou e uso as palavras de um perdedor. Oh, oh, as brigas que ganhei. Pra casa eu levei as brigas que perdi. Esta sim, eu nunca esqueci. Eu nunca esqueci. Pouco adiantou cigarro, falar palavrão, perder a razão. Eu quis ser eu mesmo, eu quis ser alguém, mas sou como os outros que não são ninguém. Acho que eu fico mesmo diferente quando falo tudo o que penso realmente. Mostro todo mundo que eu não sei quem sou e uso as palavras de um perdedor. Oh, oh, as brigas que ganhei, nenhum troféu como lembrança pra casa eu levei. As brigas que perdi, esta sim, eu nunca esqueci, eu nunca esqueci. As brigas que ganhei, nenhum troféu como lembrança pra casa eu levei. As brigas que perdi, esta sim, eu nunca esqueci, eu nunca esqueci. Ai, que bonito! Muito bem! Ah, essa música você fez com o John, né? Sim. Então vamos falar dessa parceria maravilhosa que é profissional e pessoal, afetiva, é uma coisa que se transformou sei lá, uma coisa que transcende, né, a música. E então ele tinha essa banda, você entrou e essa amizade começou. É, a gente, bom, conta uma coisa, um pouquinho. É, o Patofu começou numa loja de instrumentos musicais, que era essa loja que o John tinha, né? Chamava Guitar Shop. Olha. O Ricardo trabalhava como vendedor na loja. Uhum. E eu era cliente. Então, eu ia lá comprar palheta,
corda, sabe? Era uma cliente mais ou menos. Não dava muito lucro, não. Eu pedia desconto na paleta. É, tipo assim, né? Aí, uma vez, eu deixei uma fita cassete dessa minha banda que eu tinha, o Data Vane. Do Data Vane, que legal. Com o John. Ah, você tem que tocar uma, hein, do Data Vane. Nossa. E aí não pode, John... você não pode ir embora sem passar um constrangimento. Não, as músicas eram boas também. Não, eu só tô dizendo assim, de botar de na fogueira. Nossa. Imagina. Ó, aí o John ouviu essas minhas músicas e falou assim, nossa, você tem uma voz bacana. Ele gostou muito da minha voz. Você toca? Eu toco um pouquinho também. E, eu tô montando uma banda. Eu tenho uma banda, né, com o Bob, na época, que era os Sustados, né, por um gesto. Ah, tá. Você não quer tocar e cantar, né? Tocar violão e cantar. E aí, com o tempo, é que mudou de Patofu, o Bob saiu, a gente mudou para Patofu, então era o John, o Ricardo, eu. E só depois é que a gente virou namorado, né, assim. Então, primeiro foi o Patofu, depois que foi o amor. Quanto tempo depois? 2 anos depois. Ah, foi rápido. 2 anos e meio. Mas que legal, mas foi uma sintonia, né, uma sintonia grande, que assim, teve que se estender além da banda. É, então, a gente... Poxa, a gente fez Bodas de Prata. Olha isso. Olha, são quantos porque anos, Patofu, Boda de Prata? Não, agora não, a gente fez Bodas de Prata na pandemia. Agora são 27 anos já de casado, né, John? Ah, Boda de Prata são 25. 25, já tem. Nossa, que bastante, legal, né? Bastante coisa. A gente aprendeu a ser assim, né? Nosso relacionamento, assim, tem muita coisa que a gente faz junto, claro, por agenda, mas o John tem uma parte que é totalmente de estúdio, sabe? Que ele Sim, é o produtor. É produtor, a gente tem um estúdio em casa, ele fica muito tempo lá. Eu tenho essas outras minhas, né, coisas que eu faço, além de, né, ser dona de casa e mãe. Então, mas a gente tem uma dinâmica de trabalho, de vida, assim, que tem dado certo, né? Acho legal. Que eu e o John, a gente é muito reservado, né? Assim, como até como casal mesmo, né? Vocês não ficam fazendo selfie, nosso café da manhã. Não. Inclusive, até já em alguns momentos da carreira, acho que no início da banda, tinha gente que não sabia nem que a gente era casado, porque não tinha, não tinha essas coisas de rede social. Vocês não ficaram dando bandeira. Não dava mesmo. Legal. E aí, às vezes, queriam fazer umas matérias, sabe? Assim, tipo, o amor é lindo, essas coisas. E a gente nunca quis fazer. Nunca foram pra revista Caras, na Ilha de Caras. Não, então. Chamaram eu e John pra ir pra Ilha de Caras. A gente falou, a gente não vai. Aí a gravadora ficou louca, porque todo mundo queria ir pra Ilha de Caras. Porque é uma divulgação e tal. Eu falei, não, mas a gente não vai. Não, mas você não pode falar não. Eu falei, não, então tá, eu vou. Só que o Ricardo que foi comigo. Mesmo? Eu não levei o John. Foi eu e o Ricardo. E foi maravilhoso. Gente, é maravilhoso. Você come que bem. Legal. Eu falei, é tão bom. Só faltava jogar um saco Ele deu uma de Ricardão, então, né? Pois é, então. Mas a gente não fez matéria amorelinha. Não, sim, a gente claro. Fez matérias assim. Patufu e aqui passeando. Exato. Eu fiz uma foto na praia com violão. Que bom, não perderam a oportunidade de divulgar. Então, e não magoou ninguém, né? Não, e outra. Você tem razão. Quando abre as portas da intimidade, né? É complicado. Porque o relacionamento começa, sei lá, ficar uma coisa que assim... Por exemplo, ninguém sabe direito lá, o pessoal não faz parte da imagem da banda o fato de vocês serem um casal. Então, num dia que vocês, vamos dizer que, eu tô com a pá virada, não quero dar muito papo, não vai fazer diferença. Agora, se vocês estão aqui, junta aí que eu quero ver um casal, vocês de casalzinho dando um sorriso pra câmera, isso atrapalha, porque deixa você mais bravo. Pois é, acho que a gente soube que bom. Gerenciar isso, assim. Inclusive, esse lance mesmo que você sabe, né? Às vezes você recebe convites e o outro lado não aceita, não, né? Né? Muita coisa você fala, bom, mas como vocês vão falar não pra esse convite? Ou de um programa de TV, ou de não sei o quê. E assim, a gente sempre tenta atender, mesmo que a gente faça umas coisas dessas, sim. Tipo, eu vou pra Ilha de Caras, mas sem o John, tá bem? Tudo bem? Sim. Tudo bem. Então, beleza. O John como foi do nosso jeito. Sim, ótimo, que bom. Imagina, se tá funcionando e de maneira exemplar, né? Pô, 27 anos e tal. Ainda fundindo o trabalho e a parte afetiva, que é o complicado, né? O John, você disse que como produtor, ele produz também para outros artistas, para outras bandas. Como é que é? Ou ele fica mais focado no trabalho dele, Patofu, etc? Ele é mais focado no trabalho do Patofu, ou como ele faz algumas trilhas, né, para espetáculo, para filme, tudo. É um trabalho muito dele sozinho. Ou ele tem trabalhado muito com o Richard Neves, que é hoje nosso tecladista, né? Tá. É um
artista, um músico daqui de Belo Horizonte. Ele tem feito muita coisa, fez em, acho que o último trabalho deles juntos foi a trilha do Armatrux, que é um grupo de teatro de bonecos daqui e de gente também. Ai, que legal, que é muito adoro legal. Teatro de bonecos, cara. É um nhoque, é um espetáculo que tá rodando aí o Brasil. É mesmo? É dele e do Richard. Então ele também tem uma ligação, dizer, mais do que... Não, eu ia perguntar sobre essa coisa do instrumento de brinquedo e a coisa do público infantil, o livro infantil, uhum. Se é uma coisa tua ou dos dois? Eu acho que foi uma ó, a ideia do música de brinquedo a gente teve quando a gente, na nossa lua de mel. É! Ah, então dos dois. Olha só, é porque a gente viajou e comprou um disco que era Snoopy Beatles, tipo a turma do Snoopy cantando legal. Umas músicas dos Beatles. Aham. Uhum. A sonoridade era de brinquedo, a gente achava que era de brinquedo. Depois é que a gente descobriu que não era tudo de brinquedo. Na verdade, usavam muito sintetizadores, sintetizadores, tudo. Teclados, e para emular os brinquedos. Mas com a turminha, aquela vozinha dos dubladores do Snoopy gringo, né? Sim, que legal. A gente ouviu aquilo. Tinha a professora? Não tinha a professora. Né? Fazia a professora cantar Hey Jude. Ia ser engraçado, mas enfim. Quando a gente ouviu isso, a gente falou, nossa, olha que ideia boa. Mas a gente, assim, o Pato Fu, a gente se casou em 95, tava lançando Gold Cane, que era o segundo disco, produzido pelo Carlos Savala. E aí, a gente pensando, nossa, isso é uma ideia boa, mas se a gente for fazer uma coisa dessa agora, tipo, vai chamar muita atenção, e o Pato Fu é uma banda nova... A gente está no segundo disco, a gente deixa essa ideia guardada. A gente só recuperou essa ideia. A nossa filha nasceu em 2003, a Nina. Uhum. E o Música de Brinquedo é de 2010. Olha o tempo que levou para a gente botar em prática essa ideia. Nossa. Porque a gente estava levando a Nina para assistir alguns espetáculos, né, infantis. E aí teve um momento que a gente olhava assim e falava, gente... Só as crianças, assim, muito pequenininhas, estão se divertindo. Olha, os pais estão querendo ir embora, eles não estão gostando, estão achando chato, tudo, né? Eu falei, John, aquele negócio lá, você lembra do negócio do Snoopy? E esse negócio que a gente fizer com as músicas brasileiras e mais algumas gringas, é um negócio que todo mundo vai adorar, de todas as idades. Uhum. E aí a gente fez um laboratório, que foi o Primavera e o Live and Let Die. A gente fez essas duas músicas de brinquedo. Né? Uhum. Mas com brinquedo mesmo. Com brinquedo mesmo, né? Não era sintetizado. Uhum. Pegamos todos os brinquedos que a gente tinha em casa e dos amigos, a gente pediu emprestado. Falou, quem tem brinquedo que faz barulho, empresta pra gente. Uns amiguinhos da Nina, o Matheus e a Mariana. E aí a gente chamou os meninos pra casa e gravamos. Eles brincaram de gravar, sabe? E a gente As crianças. É que eu sei que a Nina participou. É, né? A Nina cantou. E os amiguinhos também. E os amiguinhos, é. A gente não sabia que ia ter o disco inteiro. Fizemos essas duas músicas. E fizemos o vídeo. E mandamos o vídeo pros amigos. Aí todo mundo falou assim, gente, esse negócio é muito legal. Cadê o resto das músicas? Eu falei, não, só tem essas duas. Aí a gente falou, John, vamos fazer. Aí chamamos o Ricardo, tudo, Lulu, o Xande. Falei, gente, vamos fazer uma lista de músicas aqui que elas têm que ser bem conhecidas. Uhum. Elas têm que ser conhecidas também o arranjo, sabe? Quando começa a tocar, você fala assim, essa é aquela música. Tá. E aí nasceu Música de Brinquedo. A gente ficou... Que legal. Fizemos sozinhos, assim, nosso estúdio. Na época a gente já não tinha gravadora já. Ou seja, não tinha patrocinador, porque ninguém sabia o que ia acontecer. E aí o disco saiu e foi um mega sucesso, assim. Que legal. Totalmente independente. Quando saiu, eu me lembro que eu fiquei sabendo, não sei se foi na TV Cultura, no programa Metrópolis. Pode ser. Vocês chegaram a fazer? Fizemos matéria, sim. Fizeram a matéria lá. É. Ou num giro também cultural da RedeTV. Eu lembro que eu vi, eu achei muito, muito legal. Eu gosto dessa coisa de público infantil, né? De público infantil. Eu também escrevo, assim, também comecei a escrever uns negócios, mas já abandonei. Hoje em dia eu abandonei tudo, tipo, eu tinha um monte de ideia e eu ficava frustrado que eu não tinha tempo pra terminar, né? Mas hoje eu já falo, não deixa. Mas elas estão guardadinhas, é só você puxar, né? Sim, é igual música, que tem música que a gente fez há muito tempo e depois você puxa e ela vira verdade, outra coisa, né? Verdade. Tem música que eu tinha na minha banda antiga, que foi gravada no Pato Fu anos depois. Então chegou o momento, hein? Então chegou o momento. Vamos lá. Então você tem uma música, por exemplo, do Datavenia que vocês, vamos dizer, reformularam no Pato Fu.
Tem. E é sabido que essa era não, sim, essa tem uma que é. Então toca um pedacinho ou inteira. Pra tocar um pedaço só pra pessoa lembrar. Tá. Essa aqui é uma música que... que ela é do tempo dessa minha banda, que é... Tá. É, olha, não sou daqui, me diga onde estou. Não há tempo, não há nada que me faça ser quem sou. Mas sem parar pra pensar, sigo estrada, sigo pistas pra me achar. Nunca sei o que se passa com as manias do lugar, porque sempre parto antes e comece a gostar de ser igual qualquer um, me sentir mais uma peça no final, cometendo um erro bobo decimal. Na verdade continuo sob a mesma condição, distraindo a verdade, enganando o coração. Eu conheço. É. Pelas minhas trilhas você perde a direção. Não há placa nem pessoas informando aonde vão. Penso outra vez, estou sem meus amigos, e retomo a porta aberta dos perigos. Na verdade continuo sob a mesma condição, distraindo a verdade, enganando o coração. Na verdade continuo sob a mesma condição, distraindo a verdade, enganando o coração. E, nossa, tão bonita. Então essa é uma que ela existia e o John Donovan ajudou a melhorar, fazer ela ficar na parte da lírica, né? Uhum. Ficou mais bonitinha. Mas assim, a intenção era essa já, da letra, né? Que eu fiz na época que a ideia foi como eu me mudei de cidades, assim, que eu deixava meus amigos, e aí chegava numa cidade diferente, e isso era ruim, sabe? Você fica inadequado, né? Sabe aquela coisa tudo de... E a música que me fez, digamos, sair assim mais do meu quarto, né? Porque quando eu era pequena e vim morar em Minas, eu comecei fiz uma aula de violão. E aí a música foi uma forma de eu me socializar com essa cidade nova, que eu vinha da Bahia, né? Tava morando na Bahia há 6 anos antes de vir pra cá. Ah, e você nasceu onde? No Amapá. No Amapá? Você não sabia. Aposto que você não sabia. Não sabia. Na Serra do Navio, no Amapá. Olha só. É. Que legal. E aí você, os seus pais, o seu pai, ou sua família, viajava muito, passava, porque depois vocês foram para Bahia, por que que tinha essa coisa? Então, meu pai, ele era geólogo. Olha, que interessante. É, e a minha mãe era enfermeira, e eles se conheceram trabalhando no Amapá, nessa vila, onde eu nasci, na Vila Serra do Navio, que foi construída no meio da floresta, na época, por causa da exploração do manganês. Era a maior reserva de manganês do mundo, era aqui no Brasil. E aí eles se conheceram lá, eu nasci lá, fiquei até um pouquinho antes de fazer 2 anos. Aí fui morar em Salvador, depois para Jacobina, né, na Bahia. Depois vim para BH. Tudo por conta do trabalho do trabalho, seu pai? Eles trabalhavam na mesma firma, né? Eles foram transferidos. Ah, tá. Nossa, que legal, que bom, hein? É. Depois a minha mãe parou ela deixou a enfermagem, ela abriu uma escolinha infantil aqui já em Minas. Uhum. Nessa escolinha, eu ainda bem pequenininho, eu levava o violão e ficava, não tocava quase nada, mas levava e ficava lá nos intervalos lá, né? Quando eu estudava de manhã, né, à tarde eu ia lá, ficava lá, levava o violão, enganando as pessoas que eu sabia tocar violão. Que legal. Então esse jeito e esse gosto com criança pode também ter vindo da sua mãe. Total. Eu sou a irmã mais velha, né? É? Aliás, eu tenho um irmão que se chama Rafael. Também. Que nome bonito, gente. Deve ser lindo e maravilhoso também. Rafael é o mais novo. Eu sou a mais velha. Tem o Vitor, que é o do meio. Aí tem o Rafael. Então assim, sendo irmã mais velha, eu já tenho um negócio. Porque o Rafael é 8 anos mais novo que eu. Né? Então, já... Quando ele nasceu, eu já...
Ah, tá. Você já era uma senhora. Já. Nossa. Não, mas a diferença, né? Imagina, com 16, ele com 8 ali, né? Então, sim. Tinha uma responsabilidade, assim, digamos. Então você começou a aprender a tocar violão. Em que momento você começou assim, a arriscar, a criar umas músicas e escrever também? Quando que você juntou essas coisas? Você já escrevia um diário, coisas assim? Não, essa banda minha, né, de colégio, que virou Data Vênia, a gente juntou, na escola a gente descobriu que tinha umas pessoas que tocavam, ali no, na época era segundo grau, né, hoje é ensino médio, né, tava tipo no primeiro ano do segundo grau, sabe, a gente na escola, no colégio, assim, a gente montou um festival de música dentro da escola para quem tivesse banda, pra gente ter um palco. De iniciativa dos próprios alunos. É, pra gente ter um palco onde tocar. Porque ninguém iria contratar uma banda dos moleques que não sabia tocar direito, né? Assim, tava começando ainda. Então, o jeito foi bolar esse festival no colégio arquidiocesano, onde eu estudava. Olha. E aí juntou uma turminha que tocava. E assim, uma das regras que a gente mesmo fez, pros alunos que faziam as regras, né? Que não existiam, era assim, tinha que cantar a música dos outros, né? Podia ser, mas tinha que ter uma canção própria. Ah. Aí a gente falou assim, gente, nós temos que fazer música. Como é que faz música? E ninguém sabia fazer música. Ah, tá. É, a primeira música que a gente fez foi meio que sentada assim no ensaio, né? Na casa do baterista, do Edmundo, baterista. E aí, cada um foi falando uma frase e a gente veio fazendo, tipo... Primeira fala, eu lembro, era o homem em busca de si. Aí o outro, não para de lutar. É, sabe, um negócio assim, buscando novos caminhos, tentando se encontrar, tentando fazer uma música assim, que fizesse e era sentido. Um jogral assim, era cada meio um assim, dava... cada um deu assim. Olha só. E a gente apresentou essa música. Depois a gente foi falando, bom, a gente tem a banda, é importante ter. É legal tocar as músicas que a gente gosta dos outros, mas vamos fazer as músicas. Uhum. E a gente começou a fazer as nossas canções, né? Essa do Homem em Busca de Si, você lembra a melodia? Se tiver, deve ter, o Augusto deve estar aqui. Ah, você ainda tromba com essa turma? Ah, sim. É, que bom, que bom. Ai, não, peraí. Algum desses teus amigos, eles permaneceram na música ou foram desistindo? Não, não, todo mundo toca, acho que de hobby ainda, né? Mas bom, assim, ótimo. Profissionalmente, acho que... Não, mas se ainda toca por hobby, graças a Deus... Né? Ótimo. A primeira coisa que a primeira função que a música tem é te fazer companhia a vida inteira. Era mais ou menos assim, ó. O homem em busca de si não para de lutar, buscando novos caminhos, tentando se encontrar. Ó, seguindo uma religião de frases belas e fúteis, tentando, sei lá, aplacar nos olhos, não sei o que, de coisas inúteis. Legal. Aí eu não lembro o resto. Não lembro mais, mas era algo assim. Ah, vamos fazer então a próxima parte. Fazer agora. Não, mas era um negócio, tipo, a gente queria... Legal, mas tem aquela... Mas tem a ver, ó. Ela está atual ainda, né? Está atual. Oh, e assim, tem a... Tem aquele fogo adolescente. Vocês estavam no ginásio ou no colegial já? Então, era o segundo grau. Seria o ensino médio, né, hoje. Primeiro ano... Do colegial. É, aquela hora que a gente acorda, né? 15 anos, assim. A hora que você fala... Ah, o mundo está errado e não, eu vou vencê-lo e mudá-lo e... Tinha que fazer uma letra... Sim. Inteligente. Tentando também fazer uma música inteligente, né? Que legal. É. Mas vamos tocar de novo? Mas um homem pra não, se encontrar. E vou procurar depois a fita cassete. Eu nem sei tem se essa gente gravou. Assim, claro que você cantando acaba tem a sua impressão, né? Tem a sua assinatura. Mas já tem a sua cara aí, né? Mas tipo... essa era uma que eu não cantava. Olha, não? Aliás, mas você participou da... Não, sim, mas eu esqueci do detalhe. Nessa primeira banda, na primeira formação, eu não era vocalista principal. Tipo, eu tocava baixo. Ah, é? Baixo numa guitarra, porque a gente não tinha baixo. Era uma guitarra que ele fazia de baixo. Olha. E aí a vocalista saiu, a Adriana, e aí eu fui cantar. Depois, na segunda formação, mas eu não era vocalista. Foi depois que eu fiquei. Então essa música, quem cantava era o Augusto. Augusto Coelho. Que legal. E a gente tem umas músicas juntas, assim. Tem uma que... Era tipo um blues, assim.
A lua cheia de motivos. Não me olha assim que te levo embora. Sem te avisar, nem escolha a hora. Sabe, tinha umas coisinhas que legal. Assim, é. Mas era então, dessa swing. Época aí. Era essa época. Que... Na época até a gente tocava ela bem. Era bem. Bem lentinho. Bem... Mas é que eu gosto dela mais assim. Mais agitadinha? Dos dois jeitos, acho que fica legal. Sua voz tem essa doçura, assim, que com essa coisa mais jazz, mais blues, fica bem legal, né? Então, esse show do Tom, né? Do Tom Jobim, que foi um disco... O Tom da Takai... Tá aqui, ó. Trouxe pra você ver. Esse aqui. Ele foi produzido, ó, Marcos Valle e Roberto Menescal. Uau. Então, legal, eles, cara, né, conheceram o Tom, eles viveram tudo aquilo, sim, ali, época da Bossa Nova. E aí, a gente... pilares da Bossa Nova. Nossa, demais. Pilares vivos, né? Pô. Aí a gente escolheu o repertório junto, que é um repertório do Tom, bem do início de carreira, tudo. E aí, eles... Legal. Nossa, é uma alegria, né, você poder tocar com essas pessoas, assim. Nossa, e eles estão viajando o mundo, né? Ainda, viajaram. Sim. E estão viajando o mundo, fazendo o melhor dessa música brasileira aí, esse DNA de bossa nova, né? É tão conhecido, tão forte, né? Muito, muito. É a bossa nova e, assim, bom, Clube da Esquina, claro, mas é uma dessas forças, né, da nossa cultura que até hoje ecoa aí de maneira forte, os caras... Eu compro o teclado, tem lá, né? O Bossa Nova. Não, você que passa pelo Japão sempre, né? O tanto que toca. Como eles lá. Amam, né? Nossa, como e toca em todo lugar. Todo lugar. No hotel toca, no restaurante, na loja. Sim. Né? E assim, uhum. Os shows são. Eu fiz um. Antes da pandemia, com a Lisa Ono, que é uma cantora brasileira japonesa, assim, que. Eu falei com o Toninho Horta ontem, ele também fez um trabalho. Falou dela. Então, ela é incrível. Ela me convidou pra fazer uma temporada no Blue Note Tóquio. Até daqui. Nossa, que ele é. A gente fez. A gente fez. Quatro noites naquele esquema lá, duas sessões, que lotadas, legal, esgotadas e música brasileira. É? Tocando um pouco desse meu repertório e ela também, que ela. Viaja o mundo também, né? Apresentando essas canções. Ela é incrível. Um público mais de japoneses, brasileiro, misturado, como era? No Blue Note era basicamente só japonês. Olha só. Né? No Japão, eu me apresentei com o Patofu. A gente, em algumas cidades onde tem muita, muitos decassegues, né? Os brasileiros que moram lá. As fábricas de carro, né? Coisas. Então, às vezes, depende muito de onde você toca. Quando você vai tocar na praça, nessas cidades, aí muito brasileiro. Quando eu vou tocar em teatro, né? Em Tóquio, por exemplo, ou Nagoya, aí muito japonês. Então, depende muito do lugar, né? Vai fazer eu fiz em Shibuya... Lá no Clube 4, que é uma casa noturna. Nós tocamos já no lá. Clube 4? Então. Tocamos no Shibuya. Né? No coração de Shibuya. Uhum. Aí mistura. Mistura os brasileiros que estão lá, que gostam da balada, com os japoneses que amam a música brasileira. E não só a bossa nova, gosta do rock, né? Que nem você. Sim. Você sabe que o Clube 4 tem uma programação muito variada, né? E constante, né? Sim, tem show, sei lá, de segunda a segunda. Exatamente, exatamente. É. Aliás, uma coisa que difere assim, a cena musical em alguns países para o Brasil é que aqui é mais difícil fazer show, vamos dizer, de segunda, terça e quarta. É, tem. Não é? Quando a gente viaja para fora, você consegue, nossa, tocar praticamente todos os dias. Nessas casas, principalmente assim, né, que tem essa... As pessoas já sabem, né, os turistas... Sabe quando você chega no guia da cidade, assim? Você quer sair? Vai ter show para você ver, né? Aí sim, já, todo mundo já sabe, já vai procurar ali. Verdade. Senhor diretor, olha só, eu vejo aqui a televisão acenando
uma coisa maravilhosa ali. Eu e as minhas deixas pra você, né? Jogou uma bolinha. Deixa que de papel. Eu deixo. É, você joga sem jogar, né? Deixa ali no canto, vai que ele pesca, né? Tá por ali. Como você pode ver, mais uma vez. A gente tá aqui olhando o Cifra Club Academy, que tá escrito ali. Anuncia-se no nosso horizonte o Cifra Club Academy. E o Cifra Club, como sempre, propõe um desafio pra vocês. Né? Um desafio? É, propõe um desafio. Okay. Eles vieram com um desafio que dessa vez, que deu bom uma vez, deu um foi icônico no Amplifica, o Cabaré essa noite, não sei se você lembra. Mas lembra. O desafio é o seguinte, eles querem que vocês toquem uma música que tá fazendo sucesso no Spotify, tá? Que a gente encontrou aqui, já separamos a música, obviamente, pra vocês, transformando ela em outro ritmo. Então, além de vocês terem que dar uma aprendida rápida, não precisa ser a música inteira, claro, é um trecho. Mas a gente conhece? A gente conhece? Olha... Não sei. Eu acho que eu não conhecia. A última vez que isso aconteceu por aqui, eu não conhecia, nunca tinha ouvido. É muita coisa que lança, a gente não fica sabendo de tudo. Pois é, pois é. Aliás, é difícil, né, a gente se posicionar nesse maremoto de lançamentos. Acho que é por isso que a Fernanda tem 5 projetos, porque ela já vai, ela vai tipo com 5 tentáculos lançando coisas e tá sempre lá, né? Mas vamos lá, eu vou ouvir. A gente o quê? Tem que ouvir primeiro e depois, é? A gente ouve. Põe aí. A Suzana até te mandou o link, se você quiser ouvir aí, pra vocês dois ouvirem. Vou pedir até pro Joe só mutar o microfone de vocês enquanto vocês ouvem. A gente porque escuta aqui mesmo? Direito fone? Não, ele vai soltar aí no computador. Não, eu posso botar no fone também, rapidinho. Peraí, que eu vou pegar pode pôr no falante mesmo. É porque senão dá direitos autorais pra gente, não pode sair na live isso aí. Mas vou botar no fone. Tá bom, claro, pode pôr, vocês ouvem aí. Eu vou falando com o público rapidinho. Tá. Tá bom? A Su mandou no próprio... Tô pegando e-mail. Você tá pegando aí? Tô pegando e-mail. Tipo a avó, né? Que fala, como é que funciona mesmo? Peraí. Então, acho que ela mandou no grupo do Amplifica ou no pessoal? Acho que ela deve ter te mandado no seu pessoal aí. Então por isso que não dá pra soltar. É. Ai, gente, eu não tenho muita experiência de podcast, mas eu sei o que é um podcast. Eu também. Hoje em dia bem, ótimo. É uma conversa com fones. Se você conversa de fone, você tá no podcast. E com o microfone certo. Quem explicou isso, que tava com dificuldade, foi o próprio Eduardo Anui. O microfone de podcast também. Não, não é no da não é na Suzana. Su, se você estiver aí na sala, me salva. O Joe te mandou. O Joe? Olha no seu WhatsApp, pessoal. Ah, maravilha. Perfeito. Pronto. A música se chama Eu Gosto Assim. Tá. Não conheço. Nem eu. Por enquanto, talvez vá tocar, eu vou lembrar, vou saber o que que é. Peraí, eu vou ouvir antes de você. Aí você dá uma ouvidinha também. Tá. Mas eu vou. Você vai ouvir antes? Tem certeza que você não quer soltar aí pra vocês dois ouvirem juntos, Rafa? É, pode tirar o fone. Rafa, hã? Solta pra ela ouvir junto com você tá aí. Tá bom. Eu muto os microfones deles. Ó, eles estão ouvindo aqui a música, certo? Então, queria dar só um toque pra vocês aí que estão ouvindo na live. Eu já expliquei algumas vezes, vocês estão aí. Falando sem parar, por que que o vídeo tá dando uma travadinha? Então eu vou explicar mais uma vez e pela última vez, tá certo? Aí vocês ficam com aí na cabeça de vocês. A gente tá em BH, a gente não tá em São Paulo no nosso estúdio, a gente viajou até aqui, porque o Rafa tá com o Angra gravando, e a gente viajou até aqui justamente pra poder trazer um episódio pra vocês. Ontem teve o Tony Horta, deu tudo certo, a live funcionou perfeitamente. Hoje, quando a gente ligou o switcher de novo, tem um problema, certo? O switcher ocorreu um problema aqui. E por a gente estar em outro lugar, a gente não tem como ter um equipamento reserva ou resolver esse problema de última hora. Então, ou eu soltava a live desse jeito, ou não ia ter live. O que vocês preferem? Imagino que vocês prefiram a live, né? Então faz o seguinte, só abstrai. O som tá bom, o som tá ótimo, certo? O vídeo também tá bom, só tá com uma travadinha. Então é isso. Beleza? Acho que vocês gostariam da live, né? Então, um grande abraço pra vocês aí. Eu vou enrolar mais um pouco, porque eles estão ali ainda ouvindo. E o que mais eu posso contar pra vocês? Deixa eu até fazer uma coisa. Não, eu ia virar uma câmera pra cá, mas eu não vou virar, não. Deixa vocês vendo eles ali bonitinhos. Quem mais tem dúvida aí sobre o que tá acontecendo? Eu vou explicar só mais uma vez, hein? Se tiver dúvida aí, me avisa. Eu acho que eles aprenderam a música, tá muito bom. Eu juro que tá muito bom. Juro que tá muito bom.
É, o pessoal que tá falando comigo na NV99 lá, o Angra está em BH gravando as prezes, gravando as baterias do CD novo. Você pode até ver atrás da imagem do Rafael que eu vou colocar agora. Você pode ver a bateria de Bruno Valverde ali no fundo, certo? Que eles estavam gravando. Inclusive a gente conseguiu ver eles gravando e foi maravilhoso. Deixa eu ver quem tá falando comigo no chat também. Nós na causa, seu gostoso. É isso aí. Todo mundo junto e misturado aqui nessa desgraça, certo? E ó, pessoal, queria avisar vocês também que a galera que é fã do Amplifica fez um grupo no Telegram, tá? O pessoal fez um grupo no Telegram pra quem é fã, pra gente entrar lá e conseguir mandar pra vocês algumas coisas que a gente tá fazendo e conteúdos exclusivos. Então eu vou soltar o link aqui no YouTube pra vocês poderem entrar lá, certo? Você não abriu. É, pessoal, ainda bem que a gente tá com os microfones mutados, né? Porque, obviamente, eu vou ter que segurar. Calma, vou mandar pra vocês aí o linkzinho do Telegram pra vocês poderem seguir a gente, hein? Tô soltando o link novamente, ó. Link no YouTube pra vocês seguirem a gente. Tô dando, flodando o link sem parar aí. A gente deixa vocês mutados. Eles estão aprendendo a música. Cadê? Ó, o Jorge Leandro da Fonseca aí. Porra, tô falando pra caramba, Jorge. Tô segurando e enrolando enquanto eles aprendem a música ali. Porque é o nosso Jorge. Porque se eu soltar o áudio deles ouvindo a música, vai dar strike pra mim aqui. Eu perco minha monetização. Eu não posso com isso, né, família? Vamos lá, né? A gente precisa, né, resolver de alguma maneira. Tá bom? Vocês conseguiram aí, pessoal? Eu já tô sem palavras pra enrolar aqui a galera, viu? Beleza? Joe, pode voltar o microfone deles, por favor, que eu já enrolei demais aqui, obrigado. Você que vai tocar, né? Sim. Eu não sei o que essa dizer. Música é maravilhosa. Eu estou sem palavras. Ups. A gente tem que fazer. Aqui, não quero, a gente tem que fazer. Eu tenho que ficar pertinho pra poder. Ah, vou aumentar bem aqui. Aquele microfone de Roberto Carlos. Sim. Mas qual ritmo que a gente vai fazer? Eu não sei nem. Peraí, vamos lá. Deixa eu recapitular aqui, senhor diretor. Qual é o desafio? A gente precisa tocar em outro ritmo? Vocês precisam mudar essa música e tocar num estilo diferente. A gente vai mudar, porque a gente acabou de ver pela primeira vez. A gente não vai lembrar. A gente não vai lembrar. Né? E acho que meu cérebro está se recusando a cantar. É. Tem umas partes que são embaraçosas aqui. É, digamos que eu não escolheria cantar essa música, mas... Olha só, você pode dizer não. Não, tudo bem, mas a gente só pode... Que não. Não, eu gosto de... Eu topei brincar, vou brincar. Então vamos brincar, vamos lá. Olha, mas... e a gente ainda fez a boa de ir no Spotify pegar a música da semana, porque a do TikTok não tinha condição da gente fazer. É mesmo? Tinha, não ia dar. Ó, o destino não tá aqui. É que meu computador não. Tá completamente velho, gente. Ele apagou? Ele apaga. É, ele tá... Acho que foi um sinal. Foi um sinal. Nossa, o seu anjo é forte, hein? Seu anjo é forte. Já falou assim, desliga acabou o computador dele. Não, tá ligado aí no... Não, é tem alguma coisa faltando. É que olha só o estado do meu cabo. Acho que acabou. É. Gente. Ah, tá voltando, ó. Ah. Tá voltando. Ele desligou mesmo. Aí, no último caso, vocês podem pegar uma música do Patufu e tocar em completamente diferente, né? Vai saber. Cara, você sabe que eu sou brasileiro, não desisto nunca. Você vai pegar no celular? Eu vou pegar no celular. Olha, meu celular tá muito longe, tá inalcançável. Vamos lá. A Fernanda acha que vai escapar desse ritmo. Não, tudo bem. A gente nem... Qual vai ser o ritmo? O ritmo que nós vamos tocar? Ah, vamos fazer um ritmo semelhante, porque como a gente não sabe a música, a gente vai de toda maneira fazer diferente, entendeu? Então não vai ter como... É, gosto assim, manda a música. Tô dando um spoiler. Você já tinha falado que era essa música, né? Ah, é? Não. Acho que a gente nem tinha falado o nome da música. Não, é que eu falei e tava desligado. É, é verdade. Mas você falou agora, pronto. Agora tá todo mundo sabendo. Tá valendo. Eu acho que vai ser um momento ímpar nas nossas carreiras. Vai. No mau sentido. No mau sentido. Você vai ler aí no celular ou no... Ah, vai dar certo? Acho que vai dar. Esse aqui é pangaré. Gente, desculpa, isso é só uma brincadeira, tá? Que vai acontecer aqui. Gente, a gente saiu a tarde inteira. Não, é sério. Fala sério. Eu nunca ouvi essa música.
Fernanda, conta a verdade, a gente saiu a tarde inteira. O público precisa saber as coisas. Já tem muito fake news aí. Eu tô brincando. Vamos lá. Lembrando que isso é culpa do Cifra Clube, tá? Que propôs isso pra vocês. Você, se você achar muito embaraçoso... Eu tava achando melhor quando pedia pra cantar Suzane Vega, Xadeador. Tá vendo? Tá vendo? Eu pedi pra você cantar Suzane Vega e você... Você tava achando que aquilo era constrangedor? Não, olha, isso aí tava ótimo. Era um luxo. Vamos ver. Ah, aqui. Desculpa. Desculpa esse momento embaraçoso. Nossa, esse cara aqui não quer ligar mesmo, meu. Tá aí, né? Será? É. Não sei não, hein? Eu acho que eu vou apelar. Ó... Oh. Você não precisa cantar o que for contando, você só faz o chocar. Tá bom? Tá bom? Eu sou cara de pau. Era pra ter cantado já, né? Era. Tem gente que não quer amor, só gosta do calor. Tentando mexer. Que faz embaixo do lençol. Você viu o que eu tava fazendo? Cê... Mexendo aqui no mousepad pra pegar o computador? Você viu tá que lindo. O pessoal tá... Tá bonito demais. Cara, o John deve estar chorando de rir lá. É mesmo? Ah, então já porque, valeu. Porque então John, alguém tá cara, feliz. Porque o John, ele fala assim... ele fala assim, você podia cantar isso aqui? Fala, John, de jeito nenhum que eu vou cantar esse negócio. É mesmo? De jeito nenhum. Tipo, até a música dele, ele fala assim, não, corta essa frase. Que frase horrorosa. Sério? Então, nesse momento, eu comecei a ver sentido nisso que a gente tá fazendo. Não, mas isso aqui não é que é ruim. É assim, eu não cantaria, mas tudo bem, eu vou cantar aqui porque a gente tá brincando, tá bom? Tá bom. Então você tá brincando, então não vamos brincar. Lá. Ué, é isso mesmo? Não tá funcionando. Tá. Então, tudo bem. Tem gente que não quer amor. Só gosta do calor que faz embaixo do lençol, que chega ainda nua, passa a noite toda nua e vaza no nascer do sol. É isso mesmo? É isso. A pessoa chega na lua, passa a noite nua e vaza assim nascer. Olha que absurdo, né? Eu não sei mais. Agora é com e você. E olha o que me aconteceu. Achei que alguém igual a eu, a gente se entende assim, porque nenhum dos dois é pra sempre. Mas eu gosto assim. Não me ama, mas eu gosto assim. A gente se pega sem se... não, acabou, vamos inventar. Tá bom. Não, já deu, né? Tá bom? Não, já tá foi. Ficando... Qual é que é a melhor parte, ó? Mas eu gosto assim. Ela não me ama, mas eu gosto assim. A gente se pega sem se apegar. A gente usa a cama só pra se usar. Sem amar. Aê! Eu acho que você conhece essa música aí, hein? Eu conheço. Mas eu gosto assim. Ela não me ama, mas eu gosto assim. A gente se pega sem se apegar. A gente usa a cama só pra se usar. Sem se amar, sem se amar. Sem se amar. Olha o que me aconteceu. Olha o que me aconteceu. Achei que alguém igual a eu. A gente se entende assim. Se entende assim. Porque nenhum dos dois é pra. É de pra sempre. Mas eu gosto assim. Mas eu gosto assim. Ela não me ama, mas eu gosto assim. A gente se pega. Se apegar. Se usa a cama só pra se usar. Só pra se usar. Mas eu gosto assim. Mas eu gosto assim. Ela não me ama, mas eu gosto assim. Teve um momento que a gente começou a levar a sério. Eu achei que você... Acho que a gente não precisava ter cantado tudo isso que a gente cantou. Cara, ainda tá rolando a letra. Eu acho não, que tem que cantar mais. Tira o fio do acabou computador. Acabou o primeiro refrão, a Fernanda fez que chocalho assim, ó. É, shhh, pra tipo, acabar. Era deixa. Aí eu falei, não, vamos. Ela me contou que o John tá rindo. Eu falei, não, pelo menos alguém tá se divertindo. Não, acho que não só o John tá rindo, acho que todo mundo tá rindo da gente. Será? Acho que não, cara. Acho que as pessoas ficaram felizes. Bom, se estão rindo, que bom, né? Gente, porque... é porque a gente, eu nunca ouvi a primeira, não sei. Bom, então é o seguinte,
A brincadeira foi essa. Obrigado, Cifra Club, pelo desafio. A música Eu Gosto Assim, do Gustavo Mioto. A gente não conhecia. É uma música que eu gostei até da música. É um pop e tal. Tem essa coisa do tipo dos amores. Dos amores. Como falam hoje em dia? Rápidos. Rápidos, é, exato, né? Que acho que é. Vazados. Vazado. É, então. Passa a noite nua e sai embora, nem me deixa o telefone, etc. Então, não me fala nem o nome, né? Mas é isso. Então, esse foi o desafio Cifra Club. Muito obrigado, Cifra Club. Aliás, você já utilizou o Cifra Club para aprender, sei lá, tocar música ou lembrar um acorde? Acho que sim, já sim. É? É. Pra conferir se tá certo. Então, e agora o Cifra Club tem um negócio chamado Cifra Club Academy. Já ouviu falar? Não, eu vi aqui, ó. É, então. Ah, tá a cola ali. Cifra Club Academy é o seguinte, o cifraclub.com.br, um portal que você tem várias cifras lá, letras de música com as cifras pra você tocar, vídeos ensinando essas músicas pra você, tudo de graça. E agora o cifraclub.com.br/Academy, você escreve cifraclub.com.br/academy e abre-se então um portal, que é um portal de aulas, um Netflix de aulas de música. E aí você faz um plano que pode ser mensal, trimestral ou anual. E lá você tem aulas de guitarra, violão, ukulele, teclado, teoria musical, harmonia e muitas outras, né? E você pode usufruir de qualquer uma dessas aulas. Isso que é o legal. O cara quer aprender música e nem sabe ainda qual instrumento. Lá no Cifra Club Academy, você faz um plano e você vai poder experimentar várias dessas aulas, né? Tem aula de voz, vários cursos muito legais mesmo, com professores maravilhosos. Aliás, um beijo a todos os professores aí do Cifra Club. E nós do Amplifica estamos lhe presenteando. Aliás, lhes presenteando, porque para qualquer um aí que queira terá esse presente, que é um cupom de 10% de desconto na aquisição do plano anual, tá certo? Olha só, aqui que maravilha. Ó, como eu acertei. Bem aqui, na mosca, né? Aqui temos, então, um QR Code, não é? Aqui na minha mão tem um QR Code. Este QR Code, ele vai te direcionar para, então, a finalização da compra com desconto de 10% no plano anual do Cifra Club Academy. Senhor diretor, é isso aí? Eu vejo quase você. Isso. Mas tudo bem. Ele vai te levar lá para o Cifra Club Academy. Ah. Aí você adquire o seu plano anual e coloca Amplifica 10 e você ganha o seu desconto. É isso que eu ia falar. Perfeito. Sabe? E eu só estava querendo saber se você lembrar. Eu tô aqui para te ajudar. Pode me testar o quanto você quiser, que estamos prontos. Namastê, estamos juntos. Na paz do coração. Então é isso, pessoal. Muito obrigado, Cifra Club. Adquiram, então, o Cifra Club Academy. Vocês que querem se aperfeiçoar no instrumento, para você que quer começar no instrumento, você pode trilhar lá desde o básico até o avançado em qualquer um desses cursos que eu falei. E o plano vai te dar, então, direito, né, de assistir qualquer uma dessas aulas aí, que eu acho que são bem legais para você aí que está começando ou que quer se aperfeiçoar. Tá bom? Obrigadão, Cifra Club, mais uma vez. A gente vai tocar mais uma vez aqui. Eu gosto assim. Acho Nossa, que eu vou entrar numa aulinha de shaker primeiro. A Fernanda, por exemplo, vai adquirir o plano para ela fazer o curso de shaker. E não sei se tem de percussão ainda lá, mas acho que tem de bateria, se eu não me engano. Mas esse aqui, cara, eu nunca mais vou esquecer como você ficou com vergonha e constrangida de cantar a música. E realmente agora tô com vontade de fazer isso novamente para... Nossa, uma outra agora que deixe vocês felizes. Pronto, acho que é uma boa, faz não é? Isso. Vou tocar uma sua, alguma do seu repertório. Um Tom Jobim? Eu não, então no show do Tom nem toco. Ah, você não toca. Tocar? Eu toco alguma, se você me falar o Tom. Você quer tocar? Vamos tocar o Barquinho? Que aí você toca ela aí e eu canto em japonês. Uau. Eu acho que é ré. Deixa eu ver se é ré. Aqui é o do João Gilberto, né? Ela... Ah, vocês fazem ré. Fala pro John falar qual que é o tom que eu não esqueci. O John tá no chat? Pergunta aí. Se ele tá, eu acho que ele ainda não comentou nada. Eu não vi. Deve mas... tá. Eu tinha uma pessoa discreta. Tá fazendo...
fazendo. Eu tô de olho aqui, se comentar, eu falo. Não, não, mas peraí, o barquinho é do Menescal, porque eu toco no show, a gente abre uma exceção, mas vamos pegar um Tom Jobim, deixa eu ver. Não, mas não tem problema. Pega o Corcovado. Bom, Corcovado é bom pra todo mundo cantar junto. Mas você vai fazer em japonês? Ah, não. Eu vou fazer em português mesmo, tá? Ah, vamos fazer o barquinho. É que o barquinho é porque o show é de Tom Jobim, mas como o Menescal é o produtor, a gente toca uma musiquinha. Compositor do mas tudo bem, né? Podemos. Pedacinho, vai. Um pedacinho, porque eu fiquei muito curioso de ver mesmo. Aqui tá em sol, tá? Mas eu posso jogar em ré aqui, porque não se fraqueia, a gente. Canta assim um pedacinho de memória, vamos ver se a gente acha a. Tá, tá, io, o, tá. Tá, io, o, no, matsuri. Acho que é lá, né? Então vê aí, vê. Põe ótimo. Lá. Então vem lá. É. Vem cá, então antes de você cantar, me conta, seu pai ou sua mãe é com ascendência oriental? Meu pai, ele era filho de japoneses. Eu sou neta de japoneses, é. E você aprendeu a falar japonês em família, assim? Não. Você foi Só depois. Só depois que eu visitei o Japão a primeira vez. Que eu... Se apaixonou? Fiquei impactada e com vergonha de não falar nada de japonês. Olha só. É. Foi uma mistura de admiração com vergonha. Então, olha, eu nunca toquei. Então, tá, se eu fizer besteira, a gente fala pro. A gente coloca como um corte do Cifra Club de desafio. Beleza? Ah, tem que botar pra rolar mais lentamente. Peraí, gente. Aqui no Cifra Club você pode colocar a velocidade que você vai subir a música com a barra de autorrolagem. Oh. E tá aí, você pode botar ela. Tem um vetor que vai da da tartaruguinha pro coelhinho, né? Obviamente a tartaruguinha é mais lenta. Você não vai dar uma entrada? Vai. Eu não sei a introdução. Aqui já tá. Peraí, deixa eu ver. É engraçado, vai lá. Como é que é? Taiyo no matsuri kobune wa. Mas que introdução você queria que eu fizesse? Não, não, é porque eu tô achando que, na verdade, tem alguma coisa que está fora da ordem. Mas, porque não começa com Dia de Luz? Eu vou cantar em japonês. Começa em Dias de Luz. Vai, tá. Vai. Toca aí, vamos ver se vai dar. Mas eu tô achando que não tá. Ah, é? Você acha que não tá? Tô achando que não tá. A gente podia pegar uma coisa mais. É, acho que é isso aí. Tá aí, é isso aí. Então é ré. Ah, meu Deus. Viu? Oh, bem que você disse. Eu falei, acho que é ré. É no ré. E eu falei, ah, meu Deus, não sei. Peraí, rapidinho. Mas o bom é isso, você tá aqui no Cifra Club, você pega e já muda o tom. Isso não acaba nunca, você percebeu, né, Fernanda? Tô vendo. É porque a gente gosta de desafios, né? Eu vou passar rapidinho. Aoku yasashi yumi subete wa natsu no koto. Ai, meu Deus, é que você tá cantando em japonês e agora eu tô lendo a letra. Ah, e não verdade. Me perco. Ah, gente, era muito difícil. Não, então vamos uma coisa mais simples. Nossa, falei, tá, mas. É verdade, como é que você vai seguir? Eu faço assim, como eu olho assim, tá escrito em cima de barquinho, tá escrito. Em cima de barquinho tá escrito só os tiros menor, beleza. Em cima de azul do mar, tá escrito isso. Então eu vou acompanhando, mas só que Tariyamoto Matsuri não tá escrito, né? Aí é difícil, realmente. Não, beleza, então. Vamos pegar uma outra coisa, então. Então vamos. Realmente, não, eu vou cagar a música inteira e eu já te expus, né, já te constrangi. Duas vezes seria demais. Então vamos lá. Outra. Vamos fazer um Roberto Carlos? Boa. Eu não precisa nem olhar a cifra. Você sabe. É só ré. Pronto, tá ok. Tá? Eu vou na sua. Só um pedacinho também, né, gente? Ela é safa, tá vendo? Né? Eu não vou passar mico nem ferrando, mas com o Roberto Carlos que não tem como errar. Então vai.
seus pés e não tocar. E vá molhar seus cabelos, a água azul do mar. Janelas e portas vão se abrir pra ver você chegar. E ao se sentir em casa, sorrindo vai chorar. Debaixo dos caracóis, dos seus cabelos, uma história pra contar, de um mundo tão distante. Debaixo dos caracóis, dos seus cabelos, um soluço e a vontade de ficar mais um instante. As luzes e o colorido que você vê agora, nas ruas por onde anda, na casa onde mora. Você olha tudo e nada lhe faz ficar contente. Você só deseja agora voltar pra sua gente. Debaixo dos caracóis, dos seus cabelos, uma história pra contar, de um mundo tão distante. Debaixo dos caracóis, dos seus cabelos, um soluço e a vontade de ficar mais um instante. Você anda pela tarde e o seu olhar tristonho deixa sangrar no peito uma saudade, um sonho. Um dia vou ver você chegando num sorriso, pisando a areia branca que é seu paraíso. Debaixo dos caracóis, dos seus cabelos, uma história pra contar, de um mundo tão distante. Debaixo dos caracóis, dos seus cabelos, um soluço e a vontade de ficar mais um instante. Ai, que legal, meu. Robertão, né? Não tem como errar. Essa música era minha canção de ninar. Minha mãe falava que ela botava e eu pedia, mas aí eu pedia pra botar de novo. Aí eu não demorava pra dormir. Nossa senhora. Como é que você percebeu o seu tino pra música, né? Que, ah, eu gostava meu muito. Meu Deus, essa. Porque pra nós músicos, tem uma coisa assim, né? Às vezes tá tocando uma música, você tá tentando dormir, vamos dizer, sei lá, em qualquer lugar. A música desperta o ouvido e você não consegue dormir às vezes, né? Você tem isso? Tá sempre ligado mesmo. Eu escuto música o tempo todo, cozinhando, dirigindo, mexendo com os bichinhos, tá? Seu gosto musical mudou muito durante os anos? Você ainda ouve as mesmas coisas que você ouvia ou você é daquela que recicla bastante o seu gosto musical? Não, tem um momento aí de adolescente que eu ouvia muito rock inglês, né? Porque o rock inglês mudou, né? Depois eu vi Britpop, né? Também ouvia rock inglês. The Cure, Duran Duran. Ah, eu ouvia também, nossa. New Order, sabe? Sim. Everything But The Girl. Uma banda que eu amo é quando é Bunnymen. Ah, é quando é Bunnymen. A Nina adora a minha filha. É mesmo? É. Ela tá com quanto? Já o quê? 15? Tá com 19. Nossa senhora. É mesmo, né? Você falou 2003? 2003, Que legal. Não, hein? Então, essa turma aí sempre escuto, né? Não tem. Que legal. Mas assim, escuto. A gente acaba tendo contato com muita coisa. Muita coisa você escuta pra você falar assim, nossa, nunca mais quero ouvir isso. E outras coisas você escuta, ó, que legal, banda legal, bacana, vai. Né, você vai botando ali, né? Hoje em dia nas playlists. Né? Tem algo que você gostava e que hoje você fala assim, nossa, como é que eu gostava disso? Tem? Não, acho que eu sou bem coerente com os meus. Eu também. Eu gosto. Eu também. As coisas que eu gostava me trazem tantas memórias boas. Aliás, eu só somo. Por exemplo, quando eu era criança, eu não gostava, mais adolescente, não gostava tanto, por exemplo, de Legião Urbana. Eu não entendia Legião Urbana direito. Deixava rolar, assim, via minhas primas, minha irmã ouvindo, tá ok, né? Não chegava a incomodar, mas não me atraía.
U2, eu não entendia a paixão que as pessoas tinham por U2. Hoje são duas bandas que eu adoro. Sabe assim, o Legião, adoro tocar, ouvir. E U2, cara, eu acho que é, nossa, é a maior banda assim, hoje, assim, que eu mais admiro. Bom, fora os grandes, os dinossauros aí, né? Pink Floyd. Beatles, né? Sim, também. É. Fui no show do Paul. É, também. Maravilhoso, Paul McCartney. Deixa eu lhe perguntar, ali, senhor diretor. Temos muitas observações, perguntas e etc. Tem muita reclamação do nosso desafio. Eles querem perguntas. Outro desafio? Acho que fala pra mandar outro desafio, não, pô. Não, ok, já tá suficiente. Guarda pro próximo convidado. Não sei, é que... O John falou que estamos aí, tá muito bom isso. Vamos lá. Pergunta pro John se a gente deve fazer outro desafio. Ele tá te ouvindo, cara, só você falar com ele. Oh, então, John. Pergunta pra ele. Isso, pô, é verdade. Não, é verdade. O John escreveu isso mesmo? É verdade. Olha, se pode ser que alguém tenha criado um fake muito rápido entrado aqui. É o John mesmo. É o John olhou, tá escrito aí, John olhou. Tem o íconezinho, é o chapéuzinho do Divo. Vermelhinho? É ele mesmo. Nossa. Olha. Pronto. Ele tá por aqui. Então, beleza. Se ele tiver uma sugestão aí que seja bem constrangedora, ele pode andar. Porque daí a gente tem o aval do marido, né? Como que a gente vai. Não é? Ele tinha mandado, opa, estamos aí, tá muito bom isso, e depois mandou toca de ré. Mandou aqui. Ah, é. Era ré, era o barquinho, nossa, que tava certo. Então tava certo. Tava não, certo. No fim o tom a gente acertou. O problema foi conseguir seguir. É porque a gente pensou. Depois você percebeu que eu tava cantando em japonês, que não ia corresponder a palavra. Sim. Aliás, essa aí, o barquinho, que é um grande clássico da bossa nova, Roberto Menescal, me desculpa, porque eu, como músico, deveria saber. Mas eu tenho memória curta. Eu sou tão acostumado a ler cifra, assim, que eu não memorizo. Ah, mas é muita música na cabeça, né? Rodando. Pois é, e acabo não lembrando. Então me desculpa aí, eu deveria saber. Eu fiquei aqui pensando, pô, ia ser tão legal se eu soubesse, porque imagina em japonês, mas tocamos um pedacinho. Mas enfim, papo vai, papo vem. Eu quero saber se temos perguntas, porque às vezes tem muitas perguntas e já vejo que a notícia avança. E também não quero... segurar tanto a nossa convidada. Claro, vamos, eu vou começar lendo as perguntas aqui sem problema. O Vitor.Molica mandou aqui: boa noite, Rafa e Fernanda. Conheço. Conhece, ele tá sempre. Você vai saber a frase final dele que ele sempre fala. Eu até sei já. Tá. A Made in Japan fez parte da minha infância. Eu amava ver o clipe, pois me lembrava os Megazords do Power Rangers. Sim. Fê, qual a sua relação com o Japão? Foi difícil compor em japonês? Angra, melhor banda do mundo. Colocou no final aqui. Assinatura, foi. Né? É. Assinatura da mensagem. Essa música, o John fez a letra em português, é uma música dele. E aí ele pediu pro Robinson Miyoshi, que é um amigo nosso, foi o primeiro webmaster. Lembra que no início da internet, a pessoa tem um webmaster, que era a pessoa que fazia o site. O Robinson, ele também de ascendência japonesa, né? Ele e o pai dele fizeram a adaptação da letra em português pro... Que legal. Pro japonês. E aí, naquela época que eu gravei, era 99. Naquela época eu não sabia falar japonês. Aprendi a cantar só o Made in Japan. Só depois, em 2005, que eu fui ao Japão, é que eu voltei impactada. Eu comecei a estudar um pouquinho de japonês mais, né? Mas esse clipe é um dos mais legais, é do Jarba Zanelli. E eu sou pilota da máquina número 5 lá, né? E aí, o robô japonês ganha do robô americano pelo som. Na hora do clipe lá, tem uma hora que eles vão lutar e aí o robô japonês toca um remix do DJ Mark, sabe? Uhum. Ele fez um remix do Made in Japan, ele toca ali e aí o robô americano, né, cai pra trás, assim, e a gente ganha. Que legal, que legal. Aliás, essa coisa de conceitos e ideias criativas, inclusive os videoclipes, foi uma coisa que sempre acompanhou, né? O Patufu e a sua carreira, né? A gente gosta bastante da linguagem visual acoplada à música, né? Desde Sim. tudo, assim. Muito cuidado com capa, com cenário de show. E clipe... Sim. Eu acho isso muito legal. Eu lembro os clipes do Smashing Pumpkins. Sim, bom demais. Que a gente falava, nossa, que legal isso. E o Patufu sempre tinha, na época da MTV? Sim. Sempre chamava atenção... pelos conceitos mesmo, né? Pelas ideias. Aliás, as bandas mineiras, porque o Skank também tinha cada clipe legal. Você sabe uma curiosidade? Devido ao nosso probleminha hoje, a gente tá com o frame rate um pouquinho baixo da live, e às vezes parece que, como se desse uma pequena travadinha e tudo mais. Tinha gente perguntando se era
conceitual porque você estava aqui, porque os clipes de vocês tinham um conceito diferente. É sério? Olha que curioso, é? Eu falei, não foi e tal, assim, mas que legal que... Uh-huh. É bug mesmo. E só atualizando vocês sobre o John, ele falou pra vocês tocarem um ABBA. Ah! Foi isso que ele mandou aí aqui. Aí sim, hein? Oh. Aí sim, qual? Vamos, Fernando? Ó, eu vou ficar até arrepiado. Você quer que eu termine as mensagens depois? É melhor, vamos responder. Arrepiou até minha cabeça, sabia? É porque eu tinha um tio chamado Fernando, eu gosto de ABBA também. Tinha um tio chamado Fernando. Minha tia, casada com o Fernando, ele faleceu já faz uns anos. Foi um tio muito, muito querido. E então essa música me lembra desse tio. E da minha tia, e do nosso amor por ABBA, e Mamma Mia, né? Eu sei as coreografias do Mamma Mia. Ah, então a gente vai ter que cantar, tocar e dançar. Não, é que eu não sei se eu consigo fazer a dança tocando, mas... Mas a gente, a gente faz a duplinha, que faz as vozes, assim. Cara, eu... A gente pode tentar. Tem duas maneiras de enfrentar o mico, né? Se entregando a ele... E evitando. Um meio termo é pior. Depois do que a gente fez aqui antes, não tem, vai ter nada pior. Eu não sei. A minha coreografia da ABBA, que faz tempo que eu não faço. Pode ser que, enfim. Pode ser a gente tinha que botar roupa também, mas, né? Mas legal. Eu trouxe. Posso continuar as mensagens? Continua a mensagem. A Camila Mitier mandou aqui. Boa noite, senhoras e senhores. Pato Fu foi a primeira banda pela qual me apaixonei. Olha. O primeiro show que eu fui na vida. Fernanda, eu sei que a música é do John, mas nasceu de uma frase sua. Fale sobre a bela canção Pra Você Viver Mais. Um abraço e obrigado por tanto. Ah, que legal. Ah, então, essa música, ela foi feita a partir de uma frase que eu escrevi numa folha de papel, que eu queria fazer uma música pro meu pai, que ele tava doente. Então, Canção Pra Você Viver Mais era como se fosse um desejo, né, de cura, dele se sentir melhor e tudo mais. Mas, assim, eu não consegui fazer a música na época. E o John fez a música. Então, assim, a história da música é minha, o título é meu, mas o John que fez a música de Canção Pra Você Viver Mais, que é uma das músicas mais emocionantes que tem, assim, do Pato Fu. Que legal. É. Seu pai é vivo? Não, ele, infelizmente. Ele dessa morreu vez... com a idade praticamente que eu tô hoje. É você mesmo? Vê, ele morreu cedo, né? E aí. Mas é uma música que saiu naquele disco no Televisão de Cachorro, de 98. E é uma música que tocou bastante em rádio. Engraçado que a gente já estava gravando o Isopor, que é o disco que vem, que tem o Made in Japan, que vem na sequência. E essa música começou a tocar nas rádios. E ela foi um tipo, sabe aquela coisa espontânea, assim? As pessoas ouviam, gostavam, pediam e começou a tocar. E é uma música que hoje, em todo show do Pato Fu a gente toca, não tem jeito. E te emociona. Sim. Uma vez eu vi o Di do NX Zero tocando também uma música que fez o maior sucesso, que ele fez pro pai dele, e ele dando aquele... O NX tinha acabado de estourar, então era uma coisa meio novidade. Hoje ele já deve ter cansado de dar o discurso. Não, mas sempre emociona, né? O pai e tal. E ele dando esse depoimento sobre a importância, né, do pai, da relação, isso aqui, com a música que ele fez. E eu fiquei emocionado também de ver. Porque é uma outra perspectiva, né, sobre a música. Você vê a verdade ali, né, que o autor colocou na coisa, você ouve com um ouvido até diferente, né? É, então, essa música muita gente achou que era uma música de amor só. Mas é uma música desse amor inesgotável, né? Que ele, mesmo a pessoa não estando mais aqui, você carrega pra sempre, né? Então, assim... Sim, sim. Ela é muito especial mesmo. Que legal. O João Coelho mandou aqui. É verdade que a bateria da música Roto Music do Liquidifica Pum é programada, e se ela foi utilizada como pré-requisito para contratar um dos bateristas do Pato Fu? Beijos, Fernanda. Ah, boa. Essa música é ali no Pato Fu do início era um trio eletrônico. O John programava as baterias todas. E no MC50, né? Um cérebrozinho. E quando o Xande foi fazer o teste para entrar no Pato Fu, ele tinha que tocar essa música na bateria de verdade, né? Ser um humano tocando uma música que a gente falava que era os 128 japoneses que tocavam. E o Xande tocou impecavelmente, assim, ele toca maravilhosamente. Ela é bem complicada. Com a orquestra Ouro Preto, a gente abre o concerto com essa música, que tem 7 minutos, assim, foi o maestro Rodrigo da orquestra que falou assim: ah, a gente podia tocar Roto Music. Tipo, a gente falou: imagina que a orquestra vai querer tocar essa música loucona, né? Assim, é uma música que tem 3 partes diferentes, termina com Flintstones, imagina. É mesmo? O tema dos Flintstones. É. E ele quis, a orquestra toca, e é incrível você ver, assim,
A gente tocando essa música emblemática ali do começo do Patofu. Que legal. Com orquestra. Que legal, que legal. E o maestro, né, lembrar, tipo, então ele também... Ele conhecia, ele era fã do Patofu, assim. Ele falou que pra ele é uma realização de um sonho reger um concerto com as músicas que ele conhecia de estudante, assim, sabe? Bem de jovem, assim, bem legal. Que legal. Muito bom. O Silas Fernandes mandou aqui. Ah, eu conheço. A gente conhece bem o Silas. Sim. Silas falou... Meu amigo Clorox. Fernanda, fala do Ruído Rosa, meu disco predileto, produzida pelo Albu Janra. Oh, o Ruído Rosa foi produzido pelo Dudu Marotti. Já errou, hein, Silas? Ah, Silas, aí dando na trava, Silas. Por favor, vai, não atrapalha. A gente vamos tá tentando assim, trabalhar, sério. Vamos lembrar. Silas, o Tem Mais Acabou foi o terceiro disco do Patufu. Esse foi produzido pelo André. Então, agora eu não sei se você gosta do Tem Mais Acabou ou do Ruído Rosa. Se for o Ruído Rosa, é o Dudu Marotti, que é meu disco preferido também, o Ruído Rosa. Ele foi gravado em São Paulo e a gente mixou em Londres. A gente tinha esse sonho, porque gostava das bandas. Na época, a gente estava ouvindo muito Radiohead. E a gente foi num estúdio onde o Radiohead tinha feito umas gravações, né? O Strong Room, lá em Legal. Londres. E trabalhamos com o Clive Goddard, que é um engenheiro de lá, que tinha trabalhado com várias outras bandas que a gente gostava. Então foi um momento assim... Aquele sonho de banda brasileira, querer gravar fora, foi esse nosso momento. Que e legal. Eu adoro esse disco, assim. É o meu preferido do Patofu e a turnê foi uma das mais legais também, bonitas que a gente fez, eu acho, visualmente. A estética dessa turnê foi bem bacana. Esses dias eu vi uma foto sua com o Dudu Marotti falando nisso. Uma foto, duas fotos, na verdade. E, sei lá, 20 anos atrás ou 30 anos atrás, ele produzindo o primeiro disco e uma mais recente, né? E aí ele tá molecão ali e tal, hoje acho que mais careca e tal. E você igual. Igual ou não? Você igual, com a cara de menina e tipo hoje ainda a mesma cara. Quantas plásticas você fez? Olha que nós temos a mesma idade, eu acho. Eu tenho 51. Eu também. É? Olha só. Você é de 71. De 71. Eu também. De outubro. Tá vendo? Você é mais novo que eu. Ah, é? É. Eu sou de agosto. Mesmo ano. Ah, tá. Você é de Leão? Virgem. Ah, tá. Você é de... Depois do dia 20... Pouco. 25, 25 legal. De agosto. Maravilha. Muito bem. Não, isso aí não é... Ó, o segredo é o filtro. Isso é o filtro verdade. Da vida aí, ó. Essa tá vendo? Essa também. É o filtro solar. Filtro solar. essa pergunta aqui você vai poder responder olhando no olho, porque o cidadão está sentado nesse sofá aí, viu? Aquele que tá ali, ó. Ó, ali, vamos lá. Assim. Como é? Olha para a câmera da verdade. E é bem parecido aqui o caminho. O Brunão Souza mandou aqui, salve, salve, Família Amplifica. Fernanda, suas composições são feitas... perfeitamente para sua voz. Quando você vê pessoas cantando elas, você gosta e leva como homenagens ou não? Toda reunião da minha família tocamos I Don't Wanna Talk About It. Vocês poderiam tocar? Salve, salve para a família Souza. Oh, eu gosto, eu gosto. Eu acho que é uma alegria, assim, a gente ter uma música que foi composta por nós ou uma música que a gente canta que a pessoa acaba incorporando, assim, né, falando essa música é de fulano, mas não é. Tipo, o Patofu tem uma gravação do Ando Meio Desligado, né? Que é dos Mutantes. Sim. Mas tem uma geração nova que ouviu com o Patofu e acha que a música é nossa, mas a música é dos Mutantes e a gente fez um, né? Foi tema de novela e tudo mais. Mas eu fico muito feliz. Mesmo que não esteja tão bem tocada, nem cantada, né? Nossa, eu fico muito, né? Dá um orgulho pra gente ver que a música nossa alcançou a pessoa e a pessoa tá lá fazendo a sua versão da nossa, né? Da nossa canção. Vamos tocar essa música, o I Don't Wanna Talk About It, ela tá no meu... Aqui, ó o meu merchan, né? Manda ver. Está manda neste ver. DVD e CD que eu gravei no Inhotim. Posso ver? E essa música... Que legal! Então... Nossa, você sabe que eu nunca fui pro Inhotim. Ah, não. Gente, vocês estão aqui esse tempo todo aí, tem que ir lá. Não, mas não, realmente aqui não dá, né? Foi intenso a estação. Vou embora amanhã já, volto pra casa amanhã. Mas, putz, eu sou muito, muito afim de... Não, tem que fazer um passeio, não dá pra ficar trabalhando. Tem que, tipo, ir pra realmente curtir, né? Ficar numa pousada lá perto e... Tem que visitar, são pelo menos 3 dias, eu acho, para conhecer bem. É muita coisa que tem. Além das obras de arte, tem toda a parte botânica lá, né? Você pode fazer uma visita guiada, tudo. Quero fazer um passeio com a Vanessinha. essa música, ela entrou nessa minha turnê. É verdade, ela não... É tipo bônus, eu tocava de vez em quando nos shows. Acabava o show, falava, vou tocar essa música...
que é, ela é muito conhecida na voz do Rod Stewart, né? Uhum. Mas é do Danny Whitten, né? Ah, é? E, mas a minha paixonite pela música vem do Everything But The Girl, que é uma banda inglesa, né? Um duo, que eu gostava muito, e a versão deles que eu ouvia mais. Ah. Mas você vai tocar o quê comigo? Ou vai cantar? Chocalho. Você vai cantar comigo? Ah, eu acho que se eu cantar vai atrapalhar. Faz a segunda voz. É? Então vamos treinar. Vamos treinar. Como que... Ó, vou fazer só o refrão, ó. I don't wanna talk about it. How you broke my heart. Você lembra a segunda voz? É isso aí que você tá fazendo. If I stay here just a little bit longer. If I stay here, want to listen. Eu me perco quando boto o capostar, sabe? Ah, eu também, por isso que eu uso. Você tem que... Tem um capo aí? Tem um capo a mais? Alguém tem um capo aí? Tenho. Opa, põe não, aí. Não, mas eu não costumo tocar com isso aqui, juro. Eu é? Me perco. É, eu fico confuso. Não, eu sou... Eu... Peraí. É que eu não sou boa de matemática, então eu prefiro usar o capo. Então vamos lá. Vamos ver se eu consigo fazer assim. Faz um som. Né? Então, você quer a segunda voz? Primeiro eu quero ver os acordes. Faz a primeira, ó. Ah, não, não vou capotar. Tô com medo. Não! Eu tenho medo de capotar, juro. É mesmo? É, trauma. Eu apanhei de capotar uma vez. Ixi! Sério. Foi horrível. Um anão me bateu de capotão. Nossa, não, peraí. Agora você vai ter que contar essa história toda. Eu tava num circo, um anão prendeu um capotão no meu nariz. E eu fiquei. Não, isso aí é um teste. Isso é muito traumático. Você quer pegar a voz primeiro? A minha voz seria. Ah. I don't wanna. Você fez a primeira certa, aquela hora, assim, ó. Faz essa minha primeiro. I don't wanna. Ah, eu canto essa? É, canto só pra eu achar. I don't wanna talk about it. How you broke my heart. If I stay just a little bit closer. If I stay here just a little bit. To my heart. Oh, my heart. If I stand alone, will the shadows hide the colors of my heart? For the tears, black for the night's fears, the stars in the sky don't mean nothing to you, they're a mirror. I don't wanna talk about it, how you broke my heart. If I stay here just a little bit longer. If I stay here just to listen to my heart. Whoa, my heart. My poor old heart. Vai ter um solo de kazoo, é? Vai. Talk
If I stay here, won't you listen to my heart? Whoa, my heart, my poor old heart. Whoa, my heart. Muito bem. Nossa, que bom que você lembrou do meu casulo. Oh, você sabe que no Música de Brinquedo a gente toca muito casulo. Você está convidado para fazer um solo de casulo. Olha que eu vou, hein? Olha que eu vou. Você vai falar assim, meu, puta, eu falei brincando. Vai, ela, imagina ela falando com o John. Falei brincando, falei por educação. O cara tá aí, tá por educação, pô. O cara tá aí, já tá na plateia, tipo assim, ó. Cadê meu casulo? Posso dar canja? No meio do show. Perguntas, mais perguntas. Essa aqui, deixa eu ver. Ah, essa é pro Rafael. O Rafael Veloso mandou aqui. Salve, Rafael Veloso. Aliás, salve, Camila Mitinha também, que é a esposa dele. Isso, Camila também. Os dois sempre mandam mensagens aqui. Tá vendo? Eles até separaram. O Rafael eles mandou pra você filha, e a Camila mandou pra eles também são casados, tem uma filha chamada Angra. Oh, não. Aliás, beijo, Angra, pra você também. Será que eles são fãs de Angra? Eu acho que não, hein? Responsabilidade. O Rafael Veloso mandou aqui. Boa noite, galera do Amplifica. Já comeram um queijinho em canastra? Pô, infelizmente nossa, não. A gente tá eu só... comi. Você, né? A gente tá só esperando. Aliás, obrigado, Alexandre, que nos trouxe aqui. Alexandre da Hotmart, que trouxe um... Nossa, um kit maravilhoso de pão de queijo, goiabada. Nossa, cada coisa gostosa. Você nem guardou pra sua equipe, né? É, tá guardei. Falando isso, hein? Que mentira. Não. Mas mentira. Olha, traz aqui. Eu guardei um pouquinho de pinga, que é uma cachaça que eu ganhei da banda Eminência. Aliás, um abraço pro pessoal da Eminência e o Alan também. Trouxeram pimenta, cerveja. A Eminência é uma banda aqui de Minas, de rock pesado, você vai falar. Pô, os caras, casca grossa, com né? A própria pinga. E eles trouxeram cervejas e tudo mais. Então, obrigado e um abraço aí pro pessoal do Eminência. Mas o mineiro tem essa coisa de ser acolhedor e a gente recebeu muito presente aqui. É. Muito, muito presente. É pra voltar. É, mas eu sempre volto. Nossa, isso aqui. Tem um busto ali que os caras gravam violão. Já não é mais. Já não dá mais pra gravar nada, porque eu botei a cama ali, o colchão. E tô morando aqui. Então, lugar dizer, lindo também, né? O Bruno. Morando Bruno, bem. O Bruno, o dono aqui no Sonastrela, fica meio assim: preciso mandar o Rafa embora. Mas fica aí, ele manda aqui. Posso terminar a pergunta aqui? O cara recebe cliente importante ali na sala e eu passo de cueca escovando o dente. Ah, bom dia! Tá tudo bom aí? Heavy metal. Heavy metal! Ele falou aqui, Rafael, no Angra Insiders você disse que já tem um convidado em mente pro novo álbum. Mas e sobre instrumentos exóticos ao metal? Teremos algum? Banjo, viola ou vai ter kazoo? Olha lá como as coisas são, né? Ah. Valeu, ele mandou aqui. Olha... dificilmente eu convenceria meus colegas de banda a tocar o kazoo. Eles são muito preconceituosos. E eu vou fazer um... A minha carreira de kazoo vai ser com o Patufu, olha só. Aí vou te rimou, falar, né? Já vou falar pra você ir treinando, que é em Living La Vida Louca. Você vê que começa... Do Rick Martin? A gente faz com kazoo. É? Uhum. Vocês abrem cê vozes? Você vai treinando. Tá bom. Tá bom. A dica, pra você chegar no... Tá bom. Pô, e essa música é muito legal, hein? Sim. Ótimo. Sim. Então é o seguinte, a pergunta dele foi se teremos no disco novo do Angra instrumentos diferentes. Isso. Bem lembrado, não pensei ainda. Geralmente, vem de alguma ideia, assim, que precisa, né? Que demanda disso. Então, por enquanto, não nos ocorreu. Mas, quem sabe? Pode ser sim. Ótimo. Kazoo, definitivamente, acho que não. O Vuvuzela, underline TM, mandou aqui. Fala, família. Minha admiração pela melhor convidada possível. Olha. Existe a possibilidade de gravar a Capetão 66.6 FM no Música de Brinquedo? Minha vida estará completa vendo um coral de criancinhas cantando essa música. Nossa, já pensou que legal? Então, essa música é uma música do Patufu, mas é porque no Música de Brinquedo, a condição básica é ela ser um mega hit. Tá. E ela é um Capetão 66.6 FM, é um hit só de Patufãs. Lá do Burro, né? Então, assim, né? Então, difícil. No Música de Brinquedo, acho. E no final ele fala aqui, Rafa, fala
esse on vai passar... Calma aí, que eu não consegui entender. Vou até jogar pra vocês. Aí, esse pra ônibus passa a vás? Isso, ele quer que o Rafa fale isso. Esse ônibus passa a vás. Esse ônibus passa na Savassi em mineirês. Esse ônibus passa Savassi. Sabe se esse ônibus passa Savassi? Sabe se esse ônibus passa Savassi? Ah, isso aí, tá bom, tá indo. Sabe se esse ônibus passa Savassi? O Vitor Xavier mandou aqui: conheci o seu trabalho na música Deus Sofia, do Dance of Days. Nossa. Poderia falar um pouco dessa faixa? Forte abraço. Então, eu fui convidada pelo Dance of Days para gravar, né, uma participação, eu nem lembro mais o ano que foi, faz muito tempo, 2004, eu acho. E a Nenê Altro, né, ela gosta demais do Patofu, e assim, na época até ficava pensando se a gente, eu ia aceitar gravar, porque achava que não tinha muito a ver, se ela, assim, tem a ver, porque é rock, rock de todo estilo é rock, né? Assim, e música pode se misturar, não tem problema nenhum. E aí quando eu aceitei foi uma surpresa para os fãs também, ficou todo mundo muito, muito feliz. Eu acho legal assim, que eu tenho outras gravações com a cena indie, né? A gente voltou à cena indie, começou indie, passou por grande gravadora, tudo. Mas é uma banda indie de novo, o Patofu. E quando a gente faz esse tipo de trabalho junto assim, né? Quando eu sou convidada, aceito e canto, fortalece todo mundo, né? Assim, a gente se conecta com gente nova que está começando. E eu empresto um pouquinho assim do que eu já fiz, né? Uma parte do meu público também conhece a banda. Então, foi legal. Um convite muito, muito bonito. Assim. Que legal. Vamos lá. O Rafael Veloso complementou aqui na dele, perguntando quais os temas, liricamente, quais os temas você vai abordar, Rafael, no próximo álbum. Dá um spoilerzinho, por favor. Aí ele falou assim: podemos ouvir um dueto com a música do Angra? Olha só, ele tá sendo usado, né? Que legal. Ele falou aqui, qualquer uma, mas que tal Silent Call, cujo clipe foi gravado no Japão? Olha, deixando referências aqui. Vou te convidar então pra assistir um dia desses essa música, que se chama Silent Call, nós gravamos no Japão, em Osaka, no castelo de Osaka. Ah, eu não conheço ainda. Nossa, muito, muito legal. Nossa, que legal. E ao redor do castelo, então tem um parque, né, e as pessoas vão lá, sei lá. Foi na época do Hanami, lá, das cerejeiras ou não, que vocês gravaram? Não lembro se era. Se era na época da. Eu tive poucas vezes nessa época. Ah. Tive poucas vezes, eu vi, tipo, as cerejeiras, uma vez. E eu já estive no Japão, umas 15 vezes. E a cerejeira, elas ficam pouco tempo, geralmente, né? Geralmente é março, abril. Ah, rapidinho, então. Eu nunca estive também nessa época. A maioria das vezes eu fui no fim do ano. Eu sempre já fui nas outras estações, pelo menos na... Estamos ali, ó, nós temos um plano. Que é uma grande festa, pessoal, porque as cerejeiras, né, as árvores de cerejeira, então elas florescem por, sei lá, semanas, né? Tem até um calendário, né? Começa pelo sul, aí você pode acompanhar assim, a floração até lá na parte mais fria, que é por último. Olha só que legal, é muito bonito. E é o símbolo, né, do Japão, a flor de cerejeira e tal. Mas não lembro se foi a mesma época, acho que não, porque geralmente a gente vai ao fim do ano, né? Foi gravado no parque mesmo? No parque, que legal. No parque. Então assim que aconteceu, acho que era um feriado, sei lá, e tava tendo várias coisas, inclusive tava tendo um desfile assim de roupas tradicionais e tal. Perguntamos se eles topavam participar, eles topavam participar, então a gente conseguiu ainda filmar no parque. Um monte de gente com roupas tradicionais, assim, meio de samurai e tal. Então foi bem legal. Foi bonito pra caramba. Nossa, quero assistir. Essa é a música Silent Call. Depois eu posso tocar mesmo, né? Um pedacinho. Toca pra mim, então, agora que eu já toquei pra você. Vou tocar então pra você. Pera aí. Assim. Myself lost in this Swedish night. Sunset's crying in the sky. Suddenly I see a new horizon. Then I began to wonder why. Sunrise.
trumpets of the dawn. Far away, for a while, I hear the angels' silent call. Oh, the silent call. Oh, the silent call. All the answers to this dubious mystery in the magic midnight sun. I got an old bag full of recent memories, many laughs and many cries, new days, sunrise, sound the trumpets of the dawn. I hear the angels' silent call. Oh, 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 the silent call. Oh, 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 spread my wings and fly. Only guided by. The darkness I lie, I have no eyes. It's always the same. It's always there. Oh, night and day. Silent call. Oh, como diria os japoneses? Oh, oh, yeah. Que lindo, muito bem. Esse reverb foi até São Paulo, né? Ô, nego, gosto de reverb. Mas é, eu gosto também. Então, tudo bem. Você, se não tiver, você reclama. Eu reclamo, eu gosto. Defenderam meu menino aqui. Você encheu de azulejo aqui. É o menino da azulejo. Vou ler, posso ler a última? Por favor. O DJ Léo Melo mandou aqui. Poderia tocar canção pra você viver mais, ele falou aqui. E podia tocar Capetão, Qualquer Bobagem, Anormal, entre outras. Ele Boa. Pediu só a playlist inteira de Patofugue. Opa. Ué, e aí? Acho que devia... A gente, ó, vou tocar uma... Posso tocar um pedacinho de canção? Pronto. Mas eu acho que eu tenho que tocar uma música aí em homenagem à Terra Plana, que voltou a ser bola, né? Tá voltando a ser bola de novo. Mesmo? É. Eu não li essa notícia. É. Então a Terra, no fim, é plana ou é bola? Não, a música se chama Terra Plana, mas é homenagem à Terra, que sim, vai sim. voltar a ser redonda. Ela tá voltando, né? Ai, que bom. Graças a Deus. Graças a Deus, tá voltando a ser redonda. Ó, oh. Opa, tá desafinado. Ops, peraí. É o calor, né? É, exatamente. Essas luzes a gente vai esquentando. Eu já vim com biquíni embaixo. Sai ali na piscina de gelo lá fora. Ó. E a equipe que alugou um Airbnb aqui com piscina. Ah. Puta chuva, chovendo, frio. Ninguém encostou nem o dedo do pé na piscina, né? Dá pra fazer tipo um. Vou fazer um medley, tipo. Começo de canção, depois emenda com Terra Plana. Tá? Boa. Ah, não, então canção primeiro. Nunca pensei. Um dia chegar, te ouvir dizer, não é por mal, mas vou te fazer chorar
hoje vou te fazer chorar. Medo de ser um só. Tenho medo de ser só um, alguém pra se lembrar, alguém pra se lembrar, alguém pra se lembrar. Faz um tempo eu quis fazer uma canção pra você viver mais. Faz um tempo eu quis fazer uma canção pra você viver mais. Mas vai mudar pra outra, hein? Se eu disser que mesmo tendo medo você deve se arriscar, será que você vai se machucar? E se alguém te contar que a terra é plana e que não dá pro espaço viajar, será que você vai acreditar? Não pode ser. Onde é que eu errei? Como é que isso foi acontecer? É tipo rapidinho assim. Que legal, hein? Essa terra plana tá no... Tá no, eu lembro, nesse... Às vezes eu não lembro pelo título, mas quando você canta eu lembro direitinho, assim, até épocas da vida, porque são músicas que fazem parte, né? Quando você falou dos Mutantes que vocês gravaram e fez parte de novela, eu também lembro. É. Que uma música que eu adoro, né? Poxa, demais. Ando. É. Eu tocava com uns amigos, tem uns amigos que sempre tocam nas fogueirona, sabe? Nossa, é muito bom. É bom demais. Tocar música, né? Bom? De perguntas temos isso. Ah, maravilha. A única coisa é que o John tinha pedido aba, né? Ah, pronto, pronto. É, peraí, que eu vou pegar a peruca. Peguei. Vamos trocar de roupa. Sim. Porque eu tenho um figurino pra essa música. Fernando. Esse meu tio, a gente fez um dos álbuns longa, a gente fez num sítio que era do meu pai e do meu tio, ambos hoje falecidos. Mas o meu tio adorava o sítio. Muito, assim. E o mato e tal. E ele tinha uma caravan, um carro caravan. E ele sempre ia no fim de semana e tal, dar uma olhada. E às vezes eu acordava e falava, e aí? Eu procurava meu tio, porque a gente tinha um apiário lá e eu ajudava ele a cuidar das abelhas. E era muito legal, né? Porque ele me ensinava como que era, pra que era jogar fumaça, uhum, que mais e tal. E teve um fim de semana que foi muito legal, que isso era muito meu tio. Porque eu acordei e falei pro Luiz, baixista, Luiz Mariotti, na época na banda. Eu falei, você viu meu tio? Eu não tô achando meu tio. Já era sábado, né? Falei, não, seu tio já foi embora. Ele veio com a cara. Ele estacionou a cara ali atrás. Ele abriu o porta-mala. Tirou uma muda de planta do porta-mala. Abriu um buraco, meteu a planta. Entrou na cara e foi embora. Ele viajou 2 horas e meia até o sítio. Tirou a planta. E plantou. E foi embora. Claro, ele tinha outras coisas pra ver, mas ali na casa onde a gente ficava, ele não apareceu mais. Eu até perguntei, falei, tio, pô, ele falou, ah, não, vocês estavam lá, não quis atrapalhar, isso aqui, isso aqui. O cara estava no sítio dele também, né? Uhum. E ele não quis atrapalhar, então ele foi lá, plantou a planta e foi embora. Importância, a importância da plantinha. É, exato. E o, putz, o quanto ele gostava, a conexão. Uma vez quando eu era bem criança, eu tomei uma bronca dele na vida. Uma bronca feia. Que eu acertei um peru. Eu já tava assim, eu tava longe, eu era criança, acertei uma pedra no peru, né? Eu tava longe, assim, né? E catei uma pedra, criança tem pensamentos assim, meio, né? Não pensa muito pra não fazer, né? Eu catei a pedra assim, não tem assim lá de longe, assim, fá, eu gostava de
estilinho, essas coisas. Mas eu joguei de longe, tipo assim. Ai, aí você... Beleza, o Piruru tomou uma pedra. Mas sobreviveu? Não, esse que foi o problema. Aí o meu tio chegou assim... Alô, Luiz Amel. Aí foi o problema. Meu tio chegou assim, Rafael, vem cá. Vem cá. Aí me chamou, me tirou de perto das outras crianças, meus primos, meus irmãos, né? Só pra você saber, e eu, ninguém tava vendo. Ninguém tava vendo, eu só tirei de longe, assim, tipo, ninguém tava vendo, né? Eu sabia que se alguém tivesse vendo, eu ia fazer, né? Ele falou, só pra te avisar, o peru que você acertou a pedra morreu. Nossa, eu fiquei tão mal, cara. Mas eu fiquei mal, assim, pelo peru, né? Pelo peru na hora, quando eu era criança, não tinha tanta consciência, né? Mesmo, eu era criança inconsequente. Idiota. Nossa, que triste. Mas pelo ter deixado meu tio desapontado, foi o pior. Falei, porque o quanto ele gostava de pasto, ele adorava pasto. Ah. Tinha um viveiro com gralhas, coisa lá. Mas eu tinha muita gaiola. Falei, pô, tio, você gosta de pássaro, né? E mantém elas na gaiola, mas amava pássaro. Amava, amava, amava. Mas enfim, ele me avisou que eu tinha matado o piru. Puta bosta, né? Fiquei chateado. Cara. Nossa, é. Nunca mas mais é matei triste, um piru. Mas... Mesmo. Aprendeu. Aprendi, Alice. Ah, baneira, é isso? Exato. Fernando era o nome do meu tio e nós vamos tocar. A gente vai tocar. Por que eu tô falando? Porque a gente vai tocar a música Fernando. E meu nome tá dele contando era assim. Ah, tá. Você também precisa ler. É, porque eu vou deixar. Você toca, né? Só uma. Tá bom. Então deixa eu aumentar aqui a letra. É pra gente cantar junto, tá? É dueto. É mesmo? Eu não lembro direito. Só lembro do Fernando. Ah, tá bom. Mas é, o que você lembrar, você canta aí. Tá. Can you hear the drums, Fernando? Tá bom essa levada aqui? I remember long ago another starry night like this. Tá bom? Agora entendi. In the firelight, firelight, Fernando. You were humming to yourself and softly strumming your guitar. I could hear the distant drums and sounds of bugle calls were coming from afar. Calma. Suspense no ar. Suspense no ar. Eu tô segurando aqui pra ele não virar. Isso, segura. Tá bom, segura. Agora já vamos pro... Ah, não, é a segunda parte. They were closer now, Fernando. Every hour, every minute seemed to last eternally. I was so afraid, Fernando. We were young and full of life, and none of us prepared to die. And I'm not ashamed to say the roar of guns and cannons almost made me cry. Todo mundo agora. There was something in the air that night. The stars were bright, Fernando. They were shining there for you and me. For liberty, Fernando. Though we never thought that we could lose, there's no regret. If I had to do the same again, I would, my friend Fernando. If I had to do the same again, I would, my friend Fernando. É uma versão alternativa, opa, tá? Opa, ficou ótimo. Now we're old and gray, Fernando. Since many years I haven't seen a rifle in your hand. Can you hear the drums, Fernando? Do you still recall the fateful night of we crossed the Rio Grande? I can see it in your eyes, how proud you were to fight for freedom in this land.
There was something in the air that night. The stars so bright, Fernando. They were shining there for you and me, for liberty, Fernando. Though we never thought that we could lose, there's no regret. If I had to do the same again, I would, my friend Fernando. If I had to do the same again, I would, my friend Fernando. There was something. É a hora da coreografia. Nossa, muito obrigado. Muito bom. Ah, faltou só a coreografia, valeu. Mas é. Valeu. Valeu, Belo Horizonte. Não, é. Muito obrigado. Muito obrigado. Obrigada. Mesmo. Poxa, me diverti muito aqui. Mesmo? Foi demais. Mesmo com alguns micos que eu fiz você passar? Não, a gente. É, assim, tudo bem, né? Não, foi mais divertido do que micado. Ótimo. Maravilha. Muito obrigado pelo papo, Rafael. Pela sua gentileza, seu talento, sua luz. E obrigado também à equipe Amplifica, que viajou de São Paulo. Eles viajaram de São Paulo pra gente produzir isso. É, fiz dois episódios aqui, né, no Sonastério. Aliás, muito obrigado a toda a galera do Sonastério. Amanhã eu tô indo embora. O pessoal do Angra ainda continua aqui, que a gente já tá terminando de gravar as baterias. Então, muito obrigado, pessoal, o Bruno, o Arthur, Gabriel, toda a galera, Carol, e a Nilsa, que fez uma comida maravilhosa todos os dias pra gente, beijão. E a gente quer voltar pra fazer mais programas aqui, viu? É! Se o Bruno deixar, a gente vai voltar. É, então pronto, então legal. Tomara de avião que... da próxima vez. Mas olha, quero agradecer também a Turbi. Que, claro, Turbi. Que a Turbi, eles vieram de Turbi, eles vieram com dois carros aí da Turbi. Quero agradecer, porque foi justamente a Turbi que possibilitou aí esses dois episódios. Fizemos ontem com o Tony Horta, hoje com a Fernanda Takai. E assim, foi muito, muito legal. Queria poder fazer isso mais vezes. Obrigadão. Obrigado, John, por ter acompanhado aí, por ter me encorajado a fazer a cantar o ABBA. Ah, obrigada. Foi ótimo. Brunão também aí, toda a equipe Amplifica, o Joe. Deco, diretor maravilhoso, Gus Solares, que tá aí também, a Su, Suzana Sugimori, e é isso aí, tamo aí. O Dudi, minha equipe também, aqui, ó. Dudi. Exatamente. Muito obrigadão. Você, os seus jabás, redes, quer divulgar algum show próximo? Ó, gente, ó, Pato Fu agora é em São José dos Campos, sábado. Sim. E Bertioga, domingo. Olha, Pato Fu não de brinquedo, Pato Fu grandão, fortão. É. Oh, com capetão e tudo, vai ter com capetão. Você queria o capetão 66 aí. Já chega aí, chega chegando. Chega chegando que vai rolar. Bom, é isso daí. Muito obrigado aí vocês que estão até agora aqui conosco. Chegou a hora, aquela hora que deita-se sobre nós um manto. É um manto de seda. E que é uma entidade que a gente glorifica, porque ela, essa entidade que nos empacota e nos transforma em algo sólido e abstrato simultaneamente. Ela que nos emoldura para a eternidade cósmica e utúbica. Utúbica. Cadê? Utúbica. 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 Tem hora que vem, tem hora que não vem. Pevan pemos. Pebrim pecar. Pedá, pelim, peguá, pedô, pepê? Eu entendi tudo, mas eu sou boa de falar, não, entendi. P.O.P.Q. Então tá bom. Então eu vou chamar ela que nos empacota, que nos emoldura para a eternidade e transforma isso num episódio que está aí para os extraterrestres assistirem quando, daqui uns 300 anos quando vierem. Chama a vinheta!
Ei, é pra eu falar de uma vez, né? É? Ah, é? Ei. Yes! Salve, capetas e capetas, lovers and haters. Cara, eu vim aqui pra dar uma satisfação pra vocês, tá? Todo mundo tá louco querendo saber quando é que saia próximos conteúdos do Angra. Então eu trouxe ele aqui hoje. Calma, ainda não mostra, diretor. A gente vai conversar com ele hoje. João, fala pra gente, quando é que vai sair? E aí, Angretes do meu coração, tudo bem com vocês? Eu sou responsável pelos reports do Angra. E o próximo episódio vai...